aqui com os colegas Anderson e Gislaine sobre um problema que me chegou ontem à tarde e normalmente eu resolveria como representante desse plenário e como responsável pela administração do CAU. Mas como se trata também de uma questão política e o plenário está reunido, então eu quero trazer essa decisão, dividir essa decisão com o plenário. Todos sabem que as centrais sindicais e setores da sociedade convocaram a greve da manhã. Aqui no CAU Brasil não veio nenhuma discussão sobre esse assunto durante a semana passada ou mesmo nessa semana. Mas ontem à tarde eu comecei a receber dos gerentes algumas propostas relativas a essa intenção, né, de se nós aderiríamos à greve, se não, enfim, essas coisas, né. Eu, naturalmente, tenho a minha opinião, não é, e eu considero o direito de greve como natural. Na minha vida, eu mesmo, tanto como estudante quanto como funcionário público, quando fui, no início da década de 80, eu participei de greve, tanto como estudante como funcionário público, e assumi os riscos e os prejuízos, que no meu caso, inclusive, não foi leve, principalmente quando estudante. Mas assumi porque era uma decisão política minha, né? Então, eu tenho o maior respeito por esse tipo de manifestação e, obviamente, quando ele vem imbuído de uma postura política, cidadã, diante de uma determinada situação que nos leve a esse extremo. Agora, recebi a informação ontem à tarde também, o que me reforçou, ontem à noite, que me reforçou a ideia de trazer o assunto ao plenário, uma correspondência de um CAU estadual, convocando o CAU Brasil a aderir à greve também, dizendo que no seu estado, seu CAU iria aderir como instituição, né? Então, eu gostaria de ouvir os colegas conselheiros e já enfatizando que a convocação dessa reunião foi feita, né, e as passagens adquiridas e tudo mais, as providências tomadas, antes de qualquer manifestação, quem quer que seja. Até ontem à tarde, eu não tinha recebido absolutamente nada, nem de servidores, muito menos conselheiros. Então, gostaria de ouvi-los e, ao final, decidir logo, né, se amanhã atuaremos como acertado ou se tomamos outra decisão. Então, em discussão, gostaria de ouvir os colegas. Colega Cássio, depois colega Gonzalo. Bom, presidente, eu também respeito o direito de greve, também já participei de algumas, mas eu acho não, eu entendo que na atual conjuntura do país, eu, sinceramente, me coloco à disposição de trabalhar amanhã o dia inteiro. Primeiro que eu já saí da minha cidade, né, estou aqui, só eu sei como, né, saindo de uma labirintite, onde tive internada sábado e domingo passado,
até preocupada com a questão do meu regresso ao meu estado. A minha maior preocupação, sinceramente, é essa, né, de como voltar. Porque ontem também, olhando a internet, vi que me parece que hoje os aeroportuários irão fazer uma outra reunião, mas me parece que já teve uma onde há um indicativo de paralisação amanhã. Né? Em virtude disso, eu sinceramente fico assim pensando como é que nós vamos proceder. Né? Não que eu não queira trabalhar amanhã, mas também não sei se eu gostaria de ficar em Brasília até sábado, né? Porque eu tenho também outras questões. Mas, no primeiro momento, eu gostaria de ficar, sim, amanhã e terminar a pauta a que me foi enviada. Essa é a minha posição. Obrigado, Pastor. Bem lembrado, né? Eu solicitei ontem pela manhã, solicitei a nossa gerência, né, que deixasse algum plantão, né, no setor de viagem para eventual distúrbio, assim, né, para ajudar. Não temos muito o que fazer, né, mas para ajudar, eventualmente, algum conselheiro que tenha dificuldade para retornar, ter dificuldade de uma nova reserva de hotel, essas coisas assim. Então, um suporte amigável, assim, para os conselheiros. Né. Agora, eu me refiro mais aqui à atitude política mesmo, né? Abérito ou não, né, uma greve geral. Né. Pela ordem aqui, o colega Gonzalo e depois o colega Celso. Bom dia a todos. Primeiro, queria pontuar da minha condição de estrangeiro enquanto residente, que eu tenho certas limitações enquanto posicionamento de carácter político. Isso não pode me inibir tampouco de emitir minha opinião enquanto conselheiro, nem tampouco enquanto professor universitário que sou. Eu sempre notei o CAU bastante outsider dentro da condição política, dentro da conjuntura política. Nunca tivemos uma posição clara sobre todos os processos que vieram se consolidando. E que me chamou a atenção, apesar das reações de outras representações profissionais a partir da nossa publicação. Lembro que publicamos a carta do IAB, publicamos a carta do sindicato, né? E neste momento, do jeito que estava o país, seria importante nos manifestarmos com este gesto. O país, a classe profissional precisa do nosso posicionamento. Neste caso, eu estou aberto a apoiar a paralisação amanhã. Com uma ressalva, já que há um esforço econômico trazer a todos nós aqui, tentar cumprir ao máximo nossos assuntos até hoje, se possível. Obrigado, Gonzalo. Colega Celso, na sequência, colega Manuel. Senhor presidente, eu acredito que essa causa não cabe aqui no CAU. Apesar de nós estarmos dentro desse contexto político do Brasil, nessa grande transformação que nós estamos agora caminhando, o Brasil está mudando em passos largos, mas o CAU está com uma missão superior a essa da Europa. Nós estamos iniciando a casa dos arquitetos. Me orgulho muito de estar participando desse momento, desses 5 primeiros anos, no qual nós já estamos praticamente já organizados, mas nós temos alguma coisa ainda para fazer até o final do ano. Não temos tempo. De forma que eu estou solidário a essa manifestação pública, mas acredito que dela nós devemos tirar o ensinamento, talvez até nos caiba muita atenção em verificar essa questão
debate deveria ser com o nosso trabalho. Deveria ser com o nosso trabalho e profundamente incluído e estar colocando na praça a qualidade de profissionais, a competência desses profissionais que entendem da cidade, constrói a cidade. Portanto, senhor presidente, eu tenho plena certeza de que a nossa caminhada será aqui nessa mesa, contribuindo para os arquitetos do Brasil. Obrigado, senhor. Colega Manuel, na sequência, o colega Renato. Alô? Bom dia a todos. Faço minha aqui as palavras da Cássia. Acredito que é legítima essa manifestação que está sendo proposta. Mas, como integrante da CPFI, vamos ter um prejuízo enorme aí de financeiro se nós paralisássemos isso hoje. Acredito que, para essas manifestações serem mais acentuadas, nós temos aí as entidades para se pronunciar, para se manifestar. Eu acho que nesse momento, como disse o Celso, é o momento de trabalharmos e construirmos o conselho. Acredito que nós poderíamos ficar trabalhando, né? E mesmo que se nós fôssemos nos ausentar também, não teria nem lugar para ir, né? Porque está tudo parado. Então vamos aproveitar e colocar a mão na massa e vamos trabalhar e fazer jus às nossas diárias. Obrigado. Obrigado, Manuel. Colega Renato Nunes. Tem um probleminha ali no som. Colega. Esse é um tema que nos surpreende, né, todos os instantes. Eu penso que é uma manifestação política nacional, controvertida sobre todos os aspectos, não vamos entrar no mérito de julgar se está adequada ou não, não se sabe exatamente a que ela se deve. Ontem ela tinha um fundamento que, durante a madrugada, parece que foi removido, que era a questão trabalhista, foi superada, o Congresso resolveu. Então, está uma situação em processo, em andamento, ainda sem definição. Por outro lado, nós estamos num trabalho em andamento. Começou ontem. O nosso trabalho começou ontem e hoje continua. Se nós interrompermos, nós vamos perder o trabalho que fizemos 2 dias. Serão, como se a nossa greve fosse 3 dias. Então, eu acho que, pelos recursos financeiros que foram investidos para fazer uma reunião como essa, a impossibilidade eventual dos companheiros que têm que pegar um avião amanhã voltarem, porque obrigatoriamente estarão aqui. E a autonomia da adesão às greves, que não pode ser criticada, cada órgão, cada sindicato, cada instituição tem sua autonomia inquestionável. Então, o reflexo é político. Então, que reflexo político nos incomoda? Eu acho que o reflexo político que pode nos incomodar nunca será superior ao prejuízo para o próprio conjunto dos arquitetos, na medida em que o CAU já está reunido, já gastou dinheiro para essa reunião, já está em processo de trabalho e não vai acrescentar absolutamente nada na reivindicação, com certeza é justa, do ponto de vista de muita
vai acrescentar nada se nós paralisarmos o trabalho. Minha opinião é que a gente serenamente prossiga o trabalho, é uma autarquia, temos deveres e custos, e não há por que esse engajamento nos prejudicar politicamente. Obrigado, Renato. Bom, não temos mais inscritos, então, enfim, para deliberarmos aqui, vou fazer uma consulta por contraste aqui, contando os votos diretamente. Né? Primeiro, os que entendem que devemos continuar trabalhando até o final da convocação. Depois, vou perguntar os que entendem que deveríamos paralisar o trabalho na sexta-feira. E depois, abstenções. Tá bem? Então, vamos lá. Desculpe, já estamos em regime. Vamos lá. Não tem problema. Luiz Delbrando, por favor. Não. Na realidade, é uma questão de ordem. Né? Poderia ter uma terceira proposta, né? De ser feito um documento, né? E não parar. Né? E aí você passa, o prejuízo é muito grande, né? Para a gente voltar atrás. Né? Mas eu acho que a gente poderia trabalhar tartaruga, sei lá, uma coisa assim, né? De forma que a gente tem um repúdio, né, que apoie, mas nós temos uma forma de... Bom, então vamos lá, abrimos uma nova rodada aqui para que possamos decidir melhor. Veja, a decisão que nós precisamos tomar é se vamos trabalhar na sexta-feira, né, ou não. Né. Outras manifestações, você tem outros problemas administrativos, aí eu mesmo resolvo com o nosso gerente, tudo, não tem problema. Né? Mas o que eu estou colocando aqui é a decisão política, né, de prosseguir no trabalho ou não. Obviamente, se os colegas quiserem reduzir algum tipo de manifestação com relação a esse assunto, poderemos colocar também em votação a qualquer momento, tá bom, Luiz? Como de hábito, né? Bom, né, temos aí outros inscritos, né, o colega Anderson e o colega Tosta. Anderson, por favor. Bem, bom dia, colega. Bom, a greve geral ela foi convocada no país pelas centrais sindicais e pelos movimentos da sociedade civil organizada. O que está em jogo aqui na nossa análise? Nós aderimos ou não a este movimento, que é nacional, e que é contra a atual situação pela qual o país vem passando. É simplesmente isso, ou seja, é uma demonstração de insatisfação com relação a tudo que vem ocorrendo no país e da forma como vem sendo tratada as obrigações, né, dos nossos governantes no país. É para isso que a greve efetivamente foi chamada e foi organizada por esses setores que eu aqui falei. Por outro lado, assim, o direito de greve dos diversos setores da sociedade civil organizada e também das centrais sindicais está garantido, como o próprio presidente disse. E vão parar. O transporte
interferem na reunião amanhã, por exemplo. Antes de qualquer decisão que seja de optar ou não. Veja, as questões administrativas, como eu disse, né, terão que ser resolvidas administrativamente. Né. O que eu estou colocando em discussão aqui, cada um dos colegas aqui presentes, inclusive eu, representamos um Estado, somos eles. Estou respondendo. Cada um de nós aqui representa os arquitetos do seu Estado. Fomos eleitos nos nossos Estados para representá-los no nosso plenário federal. E a discussão que eu trago aqui é a discussão maior, não é a menor, é a maior. Tomamos uma atitude política numa direção ou noutra. É isso que eu trago para dividir com os colegas. O Conselho está reunido. Né? Como eu disse no início aqui, foi um assunto que me chegou ontem à tarde, junto com o ofício juntal estadual, tratando desse assunto. Então, o que eu trago aos colegas é a questão maior. Eu não traria a esse plenário a questão menor. Será tratada administrativamente, como eu disse antes, inclusive no sentido de prestar o apoio possível, né, para não, para reduzir qualquer, como é que se diz, desconforto. Fatalmente virá. Nós só vamos saber da dimensão dessa greve amanhã, a extensão dela amanhã, e os danos, os incômodos, né, e trataremos, né, como for necessário. Temos ainda um inscrito e depois eu gostaria, então, de decidir até para podermos nos organizar com relação à nossa pauta. Né. Colega Cássia, e depois da Cássia, então, na fala da Cássia, eu encerro inscrições, tá bem? E aí decidiremos na sequência, tá bom? Cássia. Presidente, eu entendo profundamente o que todos falaram, mas não sei se eu entendi bem a sua colocação, eu acho que o momento é diferente. Se a gente não estivesse em plenário, veja bem, se a gente não tivesse sido convocado, não estivesse aqui em plenária, acho que a situação seria outra. Só que nós estamos em plenário, cumprindo uma convocação, e como o senhor mesmo disse, isso chegou, senhor, ontem. Né? Então, diante desse fato, de estarmos em plenária, eu acho, eu entendo que não devemos parar. Independente da questão do entendimento de cada um. Né? Se apoia, se não apoia politicamente. Eu só tentaria colocar essa questão. Né? Se a gente não estivesse em plenária, a situação seria outra. Mas nós fomos convocados e estamos no meio de um trabalho. Então, eu acho que é uma justificativa plausível para que nós continuemos a trabalhar. Perfeito. Só isso. Perfeito. Então, eu peço a ajuda do plenário aí, vamos decidir para nós podermos resolver como procederemos na nossa agenda de trabalho, na ordem do dia. Né? Então, como eu havia proposto vamos lá, vamos abrir mais uma rodada. Vamos lá, colega Heitor. Bom dia, presidente. Bom dia, colega. É que a gente fica refletindo sobre a situação. Uma situação realmente inesperada. Né? Eu acho que o que está dificultando, talvez nós tomarmos uma posição com mais firmeza, com mais clareza, é o fato de ter aparecido durante a reunião, a realização da reunião. Se fosse antes, pedisse minha opinião antes, dissesse, ó, devemos fazer a reunião no dia da manifestação, eu diria não, de forma nenhuma. Eu acho que essa é uma opinião particular minha. Tá? Agora, esse assunto vem durante a reunião, fica muito difícil a gente optar por uma situação ou por outra. Né? Aí eu fiquei pensando, poderíamos ter um meio termo, né? Tem colegas que provavelmente vão querer trabalhar. Outros gostariam de manifestar sua posição contrária, né, à situação que está aí. Será que nós poderíamos, então, trabalhar até meio-dia? Né, atenderia
volta na sexta-feira, né, trabalhar na sexta-feira, depois os que não concordam em trabalhar na sexta-feira, e por último abstenções. Tá bem? Então eu peço, por favor, os colegas que entendem que devemos prosseguir na nossa pauta na sexta-feira, que se manifestem levantando o braço, para eu contar. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. Alguém levantou mais? Um instantinho só. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze. Os que não concordam, por favor, se manifestem levantando o braço. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Abstenções. Um, dois. Então, foram sete, treze, sete, dois. Então, prosseguimos na nossa pauta, sem prejuízo, colega Luiz Delbrando, de qualquer manifestação. Né? Então, se eu peço ao colega que ouça os companheiros aí, quem quiser intervir, fazer algum tipo de proposta de manifestação, poderemos lê-la aqui, assim que estiver pronta, e ouvir o plenário. Tá bom, Luiz? Então, muito obrigado a todos. Vamos, então, retomar a nossa pauta. Colega, como nós combinamos ontem, vamos resolver logo a questão aqui do TCU, né, da prestação de contas ao TCU, do Fiscal Brasil e do Fiscal dos Estados, e na sequência prosseguiremos com a leitura do Regimento Geral. Tá bem? Então eu passo a palavra aqui para o colega Anderson Fioretti, coordenador da CPFI, e peço que coloquem na tela o material para discussão. Por favor, Anderson. Bem, bom dia, colegas. Vamos para mais uma análise da prestação de contas, nesse caso do exercício 2016. A última que esse plenário, assim constituído, fará. Né? Bom, prestação de contas, coloca para mim, por favor, primeiro dos estados, e a do CalBR vai ser um complemento, do que nós estamos. Vamos lá. Bom, como de praxe está lá, o que nós vamos tratar aí com relação às normas do TCU e a resolução 101, fluxo do processo, cronogramas, informações financeiras, de planejamento, as metodologias aí pela auditoria interna, cronograma que nós utilizamos e como é que ele foi realizado, e a gente gosta sempre de chamar atenção para isso na CPFI, os resultados da auditoria, do parecer que dão a decisão da CPFI, e um quadro resumo da situação das prestações de contas dos estados. Vamos lá. Essas são as duas normas da qual a gente... Pode encher o slide, por favor. Essas são as duas normas da qual a gente se baseia para elaborar a prestação de contas, a decisão normativa do TCU, a resolução 101 do CalBR. Né? A gente basicamente segue a mesma normativa lá do TCU, né, e ainda a nossa norma exige as análises, né, pelo CalBR e pelo CalF, né, o parecer da CPFI, tanto do CalBR quanto do CalF, é homologação pelo plenário do CalBR. Nós temos três situações possíveis nas análises da prestação de contas: declarar regular, regular com ressalva ou irregular. No caso das prestações de contas que são declaradas irregulares, há uma abertura de tomada de conta especial automática para analisar as contas com regularidade. Né? E depois a gente transmite isso através do sistema do TCU. Vamos lá. Esse é o fluxo, né? Elaboração da prestação de contas, realização, enche o slide, por favor. Realização da auditoria externa, depois tem a decisão das comissões lá dos CAUF, né? E aí tem a análise do CalBR com o parecer da nossa auditoria interna. Né? De novo, lembrando, esse parecer ele leva em consideração os relatórios da gerência financeira, os relatórios da
cartas e é sobre esse parecer que a CPFI faz a sua análise e a sua deliberação que traz a esse plenário. E temos aí até o dia 31 do mês seguinte para envio isso ao TCU. Vamos lá. A estatísticazinha do processo, ó, trabalheira que dá, 620 meios, 54 ofícios, 260 solicitações de serviço, 117 transmissões originais e retificadoras são feitas para que a gente consiga fazer análise aí de 28 proporções de conta. Esse é o nosso cronograma, né? Fevereiro, enche o slide, por favor. Temos 3 de fevereiro, com a data para o encerramento contábil, 24, recebimento aqui pelo CalBR, né, do relatório com a nossa versão. E aí, durante o mês de março, de 6, do 2 até 24, a auditoria externa vai a campo, fazer as análises nos CalWeb. A partir do dia 24 do 2, as orientações começam pelos ajustes necessários pelo CalBR. Então, há em abril, no dia 4, recebimento pelo CalBR dessas processações. Os pareceres da auditoria interna vão até 4 do 4. A análise e deliberação da CPFI foi feita em 6 e 7 de abril. E depois, 27 e 28, análise aqui pelo nosso plenário, com vistas a envio do TCU no dia 15, ou seja, com bastante antecedência para o prazo final do dia 31. Essa era a nossa meta, que nós aprovamos que os estados deveriam cumprir. Vamos para frente. Sobre as informações financeiras, isso aqui é um resumo simplificado, né, das classificações possíveis que as prestações de contas apresentam. Nós temos um superávit orçamentário, é o melhor dos mundos, a receita do exercício era maior do que a despesa do exercício, déficit orçamentário é que a receita do exercício era menor do que a despesa do exercício, por muitas vezes coberto pelo superávit, né, que não necessariamente é uma coisa ruim. Né. Depois nós temos o déficit patrimonial, que aí é uma questão de redução de patrimônio, e pior dos mundos, um déficit financeiro. Aí é a falta de dinheiro, de fato, para quitar as obrigações. É uma escala do melhor para o pior da situação final das prestações de contas, o que elas possam vir a assumir. Vamos lá. O slide está muito claro, não está, não? Se tivesse condição de apagar a parte da luz aqui. Isso aí é um resumo orçamentário, financeiro e patrimonial. Né? É a nossa receita corrente em 2016. Gente, o slide, por favor. Então, nós temos uma receita realizada, faltou só o... Pode encher o slide, Léo. Faltou só o tracinho ali, ó, a legenda. Volta, Léo. Receita, essa é a nossa receita corrente realizada, né, e contra a orçada contra a realizada. Né. Então nós fizemos ali 159 milhões e 156 milhões. Então, nós realizamos 2% abaixo do que nós orçamos em receita. Quase lá, mas 2% abaixo. Contrapartida, no quadro das despesas, pode encher, Léo? Nós temos lá uma despesa corrente que a gente realizou e uma despesa corrente da qual nós orçamos. Então, orçamos aí cerca de 158 milhões de despesa e fomos a 136 milhões de despesa, ou seja, realizamos despesa 14% abaixo do orçado. Tivemos um resultado aí um pelo outro de 12%, efetivamente. Isso é um gráfico com relação a déficit, superávit déficit orçamentário de 2016. Os que estão destacados ali foram os estados que tiveram déficit orçamentário. O Rio de Janeiro, o destaque para o Rio de Janeiro ali é pela compra da sede. Né? Ou seja, na realidade, o déficit orçamentário primário está ok. Né? Mas no conceito de déficit orçamentário, que é de tudo que se arrecadou durante o ano, para tudo que se gastou durante o ano, você tem o déficit orçamentário. Obviamente que esse déficit foi coberto pelo seu superávit lá no Rio de Janeiro, quando decidiu assim comprar a sede. Alagoas também foi compra de sede, e alguns outros estados ali tiveram, de fato, algum déficit orçamentário. Então, vamos lá. Essa é
do sistema inteiro, do carro inteiro, pode encher. Só para tirar algumas conclusões rápidas aqui com relação ao nosso ativo circulante e o não circulante, contra o passivo, né? Tanto ele total quanto o líquido. Então, nós tivemos aí um crescimento de ativo de todos os conselhos, ao juntar o resultado de todos os conselhos, de 15 para 16, na ordem de 42%, né? Endividamento de 7%, o índice de liquidez corrente 13,3%. Ou seja, apesar de toda a situação, a gente teve um resultado bastante interessante, conseguimos ter um resultado bastante interessante com relação ao nosso patrimônio, os nossos ativos, né? Tanto eles, o circulante quanto o não circulante. Então, não há que se preocupar. Vamos lá. Análise dos resultados. Separamos aqui para o grupo também uma comparação para a gente poder raciocinar em bloco a relação. Grupo 1 são os estados aí de maior orçamento, grupo 3 são os estados de menor orçamento e o grupo 2 são os estados do meio. Né? Com relação ao resultado orçamentário, vejam só, né? O grupo do meio, que é sempre assim, mais sacrificado, né? Porque não são básicos, não são subsidiados e gastam aquilo que efetivamente arrecada, saiu de um resultado negativo de 2015 e já pulou 3 pontos para 2016. Né? Resultado patrimonial também veio crescendo. Obviamente que esse crescimento grande aí de 5 para 47, 6 para 29, 37, que vem da colocação dos recebimentos, né, da contabilização dos recebimentos da dívida ativa, né, que entra com relação ao resultado patrimonial aí. O resultado financeiro também foi ok. Isso é a média do grupo, tá, gente? 77 para 83. Ou seja, qual a conclusão? A conclusão é que, apesar de tudo, a gente conseguiu, a partir da colocação de um orçamento bastante conservador, lembram-se os senhores, quando nós propusemos isso aqui no início, lá do orçamento 16, né, e também o fizemos para o orçamento 17, vem dando resultado, né, a preocupação com as reformulações orçamentárias também, a hora da gente, de fato, reduzir e acompanhar a execução do orçamento, vem dando resultado. Tem um ou outro estado aí fora da curva, que vocês vão ver um pouco mais à frente, mas, no geral, é isso. Vamos lá. Essas são as informações do planejamento, da parte do planejamento, do plano de ação, esse é o índice de efetividade, né? Separamos aí por região, né? Pode passar, encher o slide, Léo. Então, tivemos aí um índice de efetividade da ordem de 93%. Né? Ou seja, está ali, ó, o Acre, por exemplo, né, previu 12 iniciativas estratégicas ali, 12 iniciativas de desenvolvimento do seu plano de ação, cumpriu e executou as 12. Né? O Amazonas, 14, executou 12, e assim por diante. Então, tivemos um índice de efetividade bastante positivo para a execução do orçamento em 2016. Pode passar? Esses são os limites, eu gosto sempre de mostrar, vai. A gente sempre coloca lá, né, os limites, 20% para fiscalização, tanto por cento para isso, tanto por cento para aquilo outro. Como é que os estados se comportaram com relação a isso? A gente vem percebendo algumas dificuldades de alguns estados em cumprir com esses índices das nossas diretrizes. Tanto é que, lembram os senhores, nós já para o orçamento de 2020, para a execução de 2017, nós vamos começar a ressalvar, né, a determinação para a Comissão de Finanças começar a ressalvar o não cumprimento de determinados índices de efetividade, os índices de atingimento do mínimo de aplicação, né, conforme as nossas diretrizes. Está ali, por exemplo, Bahia, com os que não conseguiram atingir o mínimo de 20% da fiscalização, Pernambuco, Paraíba, Sergipe, Espírito Santo, Rio de Janeiro, Distrito Federal e Goiás.
aprovado por nós esse índice de gasto com o pessoal devido àquele plano de recuperação que nós analisamos, trouxemos ao plenário e acordamos com eles. Né? Então, esse índice foi um índice aprovado anteriormente para a gente. Não pode dizer que ele descumpriu essa diretriz. Nós estabelecemos uma diretriz específica para ele, tendo em vista o estado do Maranhão das contas de 2016. Lembram o senhor? Vamos lá, receita de arrecadação prevista realizada. É um quadro bastante minucioso, mas só para a gente poder entender um pouco, separamos aí para a região. Alagoas, 514 programado, realizou 95% da sua receita. Né? E assim vai, ó. Bahia vai puxar um pouquinho. Esse projetor é muito ruim, né? A resolução desse projetor. Preciso mandar trocar esse troço aí. Muito ruim. Não adianta nem aumentar a tabela que não dá para ler números. Né? Muito ruim a resolução. Pernambuco, só para os senhores poderem ter uma ideia. Né? Está sendo 95, 90, 88, 89. É um reflexo daquele quadro anterior que a gente tinha feito da curva do índice que a gente revisou de receita, né? 2% abaixo. Receita que nós tivemos. Então, passa, por favor. Não, foi o Nordeste. Passa, por favor. Léo. Aí vem o Norte. Passa, Léo. Aí vem a região Sudeste. Tá vendo? Batendo tudo em 90,5. Alguns um pouquinho mais, no caso lá de São Paulo, com 101,3. Enfim, que deu aquela arrecadação da diferençazinha do previsto para o realizado na ordem de 2%. Né? O quadro do gráfico anterior. Vamos para frente. Essa é a região Centro-Oeste. Distrito Federal, Goiás, Mato Grosso. Do Sul, Mato Grosso. Vamos lá. E ali o total dos CAUE, arrecadação da execução de 96,7% do que foi previsto, separado aí pelas fontes de arrecadação, anuidade, pessoa física, jurídica, caso de multa e RRT. Vamos para frente. Essas são as informações da auditoria. Pode passar, Léo. Parecer da auditoria interna. Vai clicando, Léo, porque ele leva em consideração as questões contábeis, né, os resultados orçamentários, a realização, a movimentação orçamentária, a variação, as informações que vêm do planejamento, que é a realização dessas iniciativas estratégicas que a gente acabou de olhar, as diretrizes orçamentárias também, que a gente acabou de olhar, e o parecer conclusivo da assessoria de planejamento. Também leva em consideração os relatórios da auditoria externa, que vão a campo verificar mais detidamente as operações administrativas, contábeis e financeiras dos estados. Né? E depois, a questão da admissibilidade da CPFI. Acertei, hein, presidente? Parecer da auditoria interna, então, gente, só para relembrar, né? São esses três relatórios, e aí junto tem o nosso parecer da qual a CPFI analisa. Vamos lá. Cronograma da prestação de contas, então. Teve encerramento em 3 de fevereiro, recebimento em 24, 6 a 4, auditoria externa, a partir do dia 24, pode encher, dia 4, recebimento, tivemos agora 19 a 21, análise da deliberação da CPFI, fizemos um ajuste no nosso calendário para isso, e 27 e 28, né? Data da nossa plenária para análise das prestações de conta por esse plenário aqui, com vistas ao envio no dia 15 do TCU. De novo, cada estado tem obrigação, conforme a normatização do TCU, de enviar sua prestação de contas. Já não é mais como era antigamente, o CAUBR aqui juntava todas as prestações de contas e enviava lá para o estado. Aí é só um score de cumprimento dos prazos. 18 fizeram encerramento no prazo e 9 fizeram encerramento fora do prazo.
ficou ok com relação a todos os dois prazos, tanto do encerramento quanto da entrega da prestação de contas. Piauí, Amapá, Tocantins, Amazonas, Bahia, Rio Grande do Sul, Goiás e Pernambuco. Vamos lá. Esses foram os estados que tiveram que cumprir direitinho os prazos, tanto do fechamento contábil quanto do envio da prestação de contas. Bom, então como é que ficou? Nós tivemos aí 24 estados cujo parecer da auditoria interna foi pela regularidade das contas, né? E o parecer da CPFI também acompanhou o parecer da cidade da auditoria interna pela regularidade das contas. Então, a nossa recomendação para esses estados que estão em tela é que haja homologação das contas como regular pelo plenário, certo? No encaminhamento do relatório de gestão TCU. Vamos para o outro. Aí nós tivemos um grupo 2, com dois estados, o Maranhão e o Mato Grosso do Sul, cujo o parecer foi pela, da auditoria interna, foi pela regularidade com ressalvas. A nossa recomendação, homologação da prestação de contas com regular com ressalva, encaminhamento ao TCU, determinação de descumprimento da resolução 101, e observância, no caso do Mato Grosso do Sul, ao equilíbrio orçamentário. Quais foram as ressalvas? Eu gosto sempre de destacar isso, né? No Maranhão, foi a realização de reprogramação orçamentária sem anuência das instâncias deliberativas do CAUF e CAUBE. Novamente, o Maranhão se valeu de uma reformulação orçamentária sem passar pela sua CPFI, sem passar pelo seu plenário para a realização do seu fechamento contábil. Né? Situação análoga a essa, ele ocasionou na prestação de contas de 2015, né? Que foi objeto da nosso plano de recuperação. Para nossa surpresa, o CAU do Maranhão novamente incorreu simplesmente nesse aspecto, não nos outros que foram objeto também da recuperação. No aspecto de ter feito uma reformulação orçamentária para fechar o seu orçamento, né, evitar o seu para poder conseguir fechar o seu orçamento sem passar pelas instâncias deliberativas, porque a nós não chegou na documentação as autorizações tanto da CPFI quanto do plenário, para uma reprogramação que nós verificamos na análise das contas do CAU Maranhão. Né? E no CAU do Mato Grosso do Sul, a ressalva foi por conta de um déficit orçamentário da ordem de 107 mil. Né? Então, são as recomendações que estão escritas nas deliberações que os senhores vão votar, são aquelas ali. A do Maranhão, inclusive, a recomendação da CPFI para este plenário é que recomendar ao CAU Maranhão que ele não ocorra novamente, sob pena de ter suas contas decretadas irregular da próxima vez, pela recorrência como que vem acontecendo essa situação. De qualquer maneira, já houve uma melhora no andamento das contas do CAU Maranhão, o que significa que o esforço pelo plano de recuperação não foi em vão, né? Mas ainda ocorrem de fazer reformulações sem aprovação do seu plenário. Tivemos um grupo 3 com apenas um estado, que foi o CAU Pernambuco, né, e a gente resolveu fazer o sobrestamento dessas contas para uma análise melhor com algumas informações que a gente solicitou, informações contábeis ao CAU Pernambuco. Então, esta prestação de contas está pendente. A gente vai solicitar ao CAU Pernambuco que nos envie mais informações com relação ao fechamento contábil dele lá, informações contábeis, para que a gente consiga fazer uma análise na próxima reunião e trazer a tempo a esse plenário. Essa está sobrestada. Não tivemos elementos para julgá-las com ressalva e não tivemos elementos para julgá-las irregular. Por isso é que a gente sobrestou. Um resumo disso tudo está aí. Observância dos limites mínimos e máximos na execução do plano de ação das diretrizes orçamentárias, como os senhores poderiam perceber na apresentação, vários não cumprem aqueles limites, e aí cabe um outro debate, né, qual é a dificuldade de cumprir os limites, onde é que estão isso, e já estamos programando
coordenadores das CPFIs e a área técnica financeira dos estados um debate sobre isso. Vamos abrir a agenda da próxima reunião em um dia para que a gente venha discutir alguns pontos colocados por ele no seminário do Rio de Janeiro, recentemente. Os limites têm a ver com isso, o planejamento tem a ver com isso também. Evitar os registros contábeis de despesas habituais em rubricas genéricas demais, por exemplo, para ter mais serviços, outras consultorias, nós verificamos algumas situações como essa. Para a transparência, isso não é bom. Então, a gente está recomendando também em alguns estados que verifique essa, que evite essas rubricas genéricas. Né? Nenhum CAUF apresentou a de referendo a sua aprovação, o que já é um ganho. Lembro os senhores que, de alguns anos para cá, prazo, o presidente pegava, aprovava suas próprias contas em rádio referendo para botar depois referendado para o seguinte plenário. Não, não é uma boa prática. A gente veio orientando, e este ano, as contas 16, já não apareceu nenhuma das suas prestações de contas aprovadas dessa maneira. Né? Celeridade das deliberações sobre as contas da Comissão de Finanças e do Plenário. Né? Destaque positivo aí para o Amazonas, para o Amapá, para a Bahia, Goiás, do Piauí, Rio Grande do Sul e Tocantins. Tiveram bastante celeridade nisso. Positivo mostra que a gestão por parte do cumprimento desses prazos, da celeridade, está sendo bem feita nesses estados. Aí. Então, um quadro comparativo da prestação de contas, de 14, 15 para 16, né? 14, 15 e 16, nós tivemos pela regularidade em 14, em 15 já 20, subiu para 22, e em 16 subiu para 24. Regularidade com ressalva, tínhamos 3 em 15, a gente diminuiu, né, e foi para 2 agora em 16, aumentou a regularidade com ressalva. Teve um sobrestamento 10, lembra, em 14, tivemos que sobrestar 10 prestações de contas, hoje 15 caímos para 2 e hoje a gente só precisou de sobrestar uma. Então, vem um crescente isso. E pela regularidade, em 14 nós não decretamos nenhuma, apesar dos 10 sobrestamentos feitos. Decretamos 2 em 2015 e em 2016 voltamos a 0 também de contas decretadas irregulares. Então, a gente avalia que teve está tendo um crescimento positivo nos estados com relação aos processos de prestação de contas. Né? E é isso aí, senhor presidente, com relação às contas dos estados. Passamos, então, à leitura da proposta da deliberação plenária. Homologa a prestação de contas. Dos Conselhos de Arquitetura e Urbanismo dos Estados e Distrito Federal, referente ao exercício de 2016 e da outra Previdência. Pulando aí todo o cabeçalho, considerando os prazos determinados para apresentação dos documentos necessários à análise da prestação de contas, considerando que as análises foram consubstanciadas nos pareceres da auditoria interna sobre o processo de prestação de contas de 2016 do CAUERP, emitido pelas respectiva área técnica do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, devidamente arquivado em seus respectivos processos administrativos, considerando as deliberações emitidas pela Comissão de Planejamento e Finanças do CAUBR a respeito das prestações de contas de 2016 do CAUF, consubstanciados nos pareceres da auditoria interna do CAUBR, deliberou 1. Homologar como regular os processos das prestações de contas referente ao exercício de 2016 dos seguintes estados: Acre, Alagoas, Amazonas, Amapá, Bahia, Sergipe, Distrito Federal e Espírito Santo, Goiás, Minas Gerais, Mato Grosso, Pará, Paraíba, Piauí, Paraná, Rio de Janeiro, Rio Grande do Norte, Rondônia, Roraima, Rio Grande do Sul, Santa Catarina, Sergipe, São Paulo e Tocantins. Como regular com ressalva os estados do Mato Grosso do Sul e do Maranhão. 3. Determinar ao CAU Maranhão, que se abstenha de realizar reformulação orçamentária intempestiva e sem aprovações das instâncias regulares do CAU Maranhão e do CAU-BR, em estrita obediência à norma, sob pena de ter suas contas julgadas irregulares de acordo com o item B e
processar o processo de prestação de contas do Cal Pernambuco relativa aos exercícios de 2016 devido à necessidade de informações contábeis complementares para análise do processo de prestação de contas do referido conselho e determinar o envio do relatório de gestão dos CAUF para análise do Tribunal de Contas da União nos termos da decisão normativa 146 de 2015. É isso, senhor presidente. Obrigado, senhor vereador. Em discussão, colega Luiz Afonso. Na sequência, colega Wellington. Alô. Bom dia a todos, bom dia, presidente. Só queria perguntar ao pessoal da CPFI, é o seguinte, é o segundo ano que o CAU Maranhão não cumpre a determinação do CAU BR e continua sempre se dando mais um prazo, mais uma coisa, nenhuma providência real é tomada, a não ser papel, você tem que fazer isso, você tem que fazer aquilo. É o segundo ano que ele não cumpre as coisas determinadas pelo CAU BR. Colega Wellington, vamos fazer o primeiro bloco e o coordenador responde, tá bom, Luiz Afonso? Colega Wellington. Bom dia a todos. Sobre a questão do CAUDF, né? Teve toda aquela situação, teve uma comissão que verificou as contas, não teve nenhum problema relacionado com as contas do CAUDF, foi considerado tudo normal, bem feito. Aquela situação foi em 2015, né? Não teve nenhum problema no sentido que possa ter nenhuma ressalva relacionada a isso. E outra situação é a questão mesmo do CAU Maranhão, né? Está vendo que, apesar do CAU, o PR ter ido lá e verificando essa situação, ainda não está ainda totalmente claro que ele tem que ter uma regularidade. Né? E a questão dos 60% de gasto com pessoal. Tem uma previsão aí para ele reduzir essa questão ou os 60% ainda vai ficar previsto nisso? Tá certo. Vamos lá. E aí eu respondo já o Cal Maranhão, que aí eu já faço as considerações das duas colocações aqui. Veja só, é preciso entender quais foram as coisas que o Cal Maranhão não cumpriu com relação ao CAU-BR. Quando nós trouxemos aqui a análise da prestação de contas de 2015 do Cal Maranhão, nós trouxemos exatamente os pontos da qual ele estava com problema. Ele tinha um problema de fechamento contábil, grave, sério, né? Ele tinha um problema de déficit orçamentário, também com um nível de seriedade bastante importante. Ele teve problema de lançamento contábil de um determinado exercício lançado no outro exercício, né? O que maquiou, de certa forma, o seu resultado de déficit orçamentário. Né? E aí, por isso, a gente resolveu trazer ao plenário um plano de recuperação do Cal Maranhão. E, à época, ele teve também problemas, sim, né, de reprogramações orçamentárias feitas intempestivas e feitas sem a aprovação das instâncias da qual deveria ter sido feito. São elas, a reunião da CPFI do Estado do Maranhão e o plenário do Cal do Maranhão. Bem, o que nós observamos nas contas de 2016 do Cal Maranhão? Após a investida do CAU-BR no Cal Maranhão, com aquele projeto de recuperação da sua situação financeira contábil, todo esse restante foi acertado. Né? E a gente percebeu, nessa condução da prestação de contas de 2016, que o mesmo, ainda assim, realizou uma reformulação orçamentária sem efetivamente passar pelas aquelas duas instâncias. Por isso, a gente fez, estamos trazendo pela regularidade com ressalva, porque esta prática ela não pode, de fato, continuar. E se caso, uma análise que a CPFI veio e fez, se caso ele perdurar nesta posição, a gente vai buscar, ou a próxima CPFI, irá ter que buscar um enquadramento na Resolução 101. Hoje, na Resolução 101, os casos de irregularidades que estão estabelecidos não nos dão clareza e condição absoluta de decretar as contas 2016 do Cal Maranhão como irregular por conta desta falta da não aprovação nas instâncias. Hoje, a resolução não dá. Mas a resolução pode dar
incidência dessa falta. Porque ele não reincidiu nas faltas, nas faltas contábeis e de planejamento, como foi feito o plano de recuperação. Então, é por isso que nós estamos trazendo aqui pela regularidade com ressalva e colocando a nota da ressalva com relação a ele se abster de fazer novamente, sob pena de ser decretado irregular, caso haja a mesma prática. Essa é a situação do Camaranhão. Quanto ao CAUDEF, as contas de 15 foram contas de 15, foram feitas a partir da tomada de conta especial, foram enviadas ao TCU, e o TCU, assim, as analisará. As contas 2016 do CAUEF não teve problema algum com relação ao fechamento contábil, à execução das metas, ou seja, a prestação de contas. Então, nós estamos aqui analisando contas separadas. Contas de 15 foram analisadas no ano passado, contas de 16 foram analisadas este ano. As contas de 16 estão pela regularidade de todo o processo, conforme a sentença estabelece a decisão normativa do 47 também do TCU também. Pela ordem, colega Gislaine. Alô? Tá. A questão de falta de recurso que teve na conta do DF, não teve nenhuma incidência no investimento do CAU DF em 2016. O valor não teve nenhum problema patrimonial que incidiu isso nas contas de 2016. Isso que eu quero saber. Não. O problema que teve foi apurado naquele todo aquele processo de investigação das contas do CAU DF de 2015, foi aberta a tomada de conta especial, foi encaminhado ao Tribunal de Contas, como a lei assim determina, ao Tribunal de Contas que toma as providências a partir dos nossos relatórios, que pode, inclusive, discordar dos nossos relatórios, mas a nossa obrigação foi feita. E as contas dele devem estar sob julgamento lá pelo Tribunal de Contas, né, que é o órgão fiscalizador das nossas operações administrativas e financeiras. Agora, com relação a 2016, o que eles propuseram de orçamento, tanto de receita corrente, eles executaram, e quanto a receita e despesa de capital. Não percebemos, não tivemos nenhuma irregularidade apontada pela auditoria externa e nem pela análise da gerência financeira do CAUBR e do planejamento do CAUBR,
ou seja, antes do fechamento das contas de 2016, por ter feito uma reformulação do seu orçamento sem a devida aprovação ali. Né? Então, a operacionalidade. Quando a gente traz aqui uma reformulação orçamentária, é porque ou muda os totais ou muda os grandes grupos. Né? Quando a gente não muda os totais, não muda os grandes grupos, a gente faz simplesmente uma transposição orçamentária. Essa não necessita de aprovação nas instâncias. Mas a reformulação orçamentária, quando você muda o orçamento dentro do exercício, é necessário que se passe pelas duas instâncias, comissão e plenário. O Camaranhão fez a reformulação orçamentária, o que auxiliou no seu fechamento contábil, e não passou pelas duas instâncias. Depois fechou o contábil, fechou o planejamento, fechou, passou pela instância e passou pela outra. Isso não significa dizer que a operação anterior foi anuída por essas duas instâncias colegiadas. É por isso que nós trouxemos aqui como ressalva. Com relação à questão da qualidade do gasto, é uma meta que está sendo perseguida pela CPFI. Né? E a gente precisa de uma condição tecnológica um pouco melhor, né, para que a gente consiga acompanhar e, em tempo hábil, conseguir opinar sobre correções de rumo acerca disso. A gente vem tentando isso já há alguns anos com aquele sistema de informatização do processo das contas de planejamento. Né? E vamos conseguir, a partir da agora, do GES Público. Né? Foi colocado no orçamento do GES Público, a gente vinha tentando conseguir isso ao longo do tempo no orçamento do CSC, e sempre era tirado dentro do orçamento, sempre era tirado dentro do orçamento. Agora, é uma meta, de fato, a ser seguida, porque, exemplo, se você vai para a parte de comunicação, que você tem que atingir determinado percentual, né? Comumente, a gente conversa sobre aplicação e cumprimento de metas no orçamento a partir de recursos, né? E não olhando para a efetividade da ação. Você vê que aqui a gente faz uma análise, um esforço de olhar para isso a partir desses índices percentuais que nós estabelecemos nas diretrizes orçamentárias. Que é um trabalho, uma tentativa de olhar para a qualidade do gasto. Mas não gastar 2%, por exemplo, em comunicação, como, por exemplo, como meta em comunicação, não, em recurso, não significa que não cumpriu a meta efetiva do suposto gasto de 2%. Por exemplo, ele poderia ter feito um convênio com algum outro órgão, né, da qual deu condição de colocar aquela comunicação no ar e não efetivamente precisou realizar o recurso. Então, essa foi um debate que ocorreu, inclusive, um dos pontos que ocorreram no debate que nós tivemos no Rio de Janeiro na semana passada, está sendo objeto de aproximação nossa a partir daí, e o caminho é esse mesmo, cara, é olhar mais para os índices de efetividade, primeiro revisá-los, ver o porquê que não estão sendo cumpridos, depois que metodologias a gente vai utilizar para poder ler melhor e acompanhar melhor os índices de efetividade e cumprimento das metas estabelecidas no plano de ação. Vamos lá. Temos dois inscritos ainda, o colega Heitor, depois o colega Luiz Edelbrando. Alô? Bom, colega, eu deixei para continuar no final, exatamente porque ia tocar no assunto que o colega Tosti levantou. No Rio de Janeiro, esse encontro que ocorreu agora nos dias 18, 19 e 20, nós realizamos em paralelo a nossa Re21. 18 e 19 foi o encontro do Rio de Janeiro, das comissões de ensino nacionais, por causa do EB. Então, nós não pudemos acompanhar todo o processo do seminário, mas durante um dia nós estivemos presentes com a prestação do Anderson, né, eu particularmente comecei a perceber, através das manifestações dos colegas graduais, eles estão muito preocupados exatamente com isso, né, com a análise qualitativa, né, do nosso sistema. Essa análise orçamentária, quantitativa, que ainda não está sendo nem assim, aprofundada, essa análise não transformada. Problema, né? Alô? Pronto, tá bom. Melhorou. Ainda está num ponto ainda muito, eu diria, inicial. Por exemplo, se a gente pegar os dois pontos que são assim, mais visíveis, mais fáceis de analisar, que é a fiscalização e o atendimento, a gente não tem uma análise de desempenho com relação a esses itens. O percent,
percentual só de gasto em relação ao orçamento, que a gente tem que fazer desde o mínimo 20% para a fiscalização e 10%, isso significa, para meu ver, muito pouco. Não dizer nada porque é uma palavra assim, muito forte, mas muito pouco. Porque se um carro aplica 30% de fiscalização e outro aplica, sei lá, 22%, não quer dizer assim, que o que aplica 30% está assim, preocupado com a fiscalização, nem está tendo uma efetividade de fiscalização. A gente tem que avaliar esse gasto com relação à efetividade, relacionar com o número de fiscais, relacionar com o número de protocolos de fiscalização, analisar com a área que ele fiscaliza, analisar com a população, com o número de arquitetos. Então, isso é uma coisa que a gente podia estar fazendo, a gente tem esses dados, precisa criar indicadores e efetivamente trazer para cá não só o resultado da prestação de contas, mas também um resultado de análise de desempenho do nosso conselho como um todo. Eu acho que a gente tem que avançar, assim, acelerar esse passo, porque é importante, né, para o conselho. Eu sempre achei importante e me reanima essa preocupação que eu percebi lá no encontro do 4 de janeiro, a partir dos estaduais. Eles elaboraram um documento, eu acho que encaminharam a todos os estaduais, e que tem 3 ou 4 pontos que exatamente reafirmam essa necessidade de a gente aprimorar esse processo de planejamento, a simplificação de planilhas e, principalmente, a análise de desempenho com relação a esse nosso gasto financeiro. Gastamos aonde, né? Em que? Então, assim, a minha colocação é só nesse sentido. A gente não perca de vista esse avanço que é importante nós promovermos no nosso conselho para a melhoria dele como um todo. Né? Então é isso. Obrigado. Obrigado, Heitor. Colega Luiz Delbranco. Também nessa linha do Heitor, né, da efetividade, o Cal Tocantins ele não conseguiu gastar o dinheiro todo da comunicação, né? Mas talvez seja o estado que, como tem uma assessora de comunicação, seja o estado que mais consiga mídia espontânea, na televisão, nos jornais, nas revistas, né? E, então, infelizmente, ele não conseguiu gastar. Mas, por outro lado, tem uma efetividade, né? Então, só para justificar, né, o que vale mais, o que gasta ou o que aparece, né? A forma de comunicação, o Facebook, até eu estava comentando com o Leonardo naquele evento lá, né? A gente fez uma pesquisa e percebeu que hoje a grande maioria dos arquitetos do Tocantins não estão deixando de usar o Facebook para usar o Instagram. E aí o CalBR já tem uma página no Instagram, né? Porque aonde os jovens estão usando mais o Instagram do que o Facebook, então nós mesmos lá vamos ter que fazer um Instagram para chegar nos mais jovens, né? Então isso é uma coisa interessante de se pensar, né? Obrigado. Só essa parte do Instagram, nós já temos, sim, viu? Já temos. Inclusive, houve uma página falsa do Cal Brasil oficial no Instagram que nós conseguimos derrubar. Já, né? Acho que só... Bom, volto, eu faço as considerações finais depois. Não temos mais inscritos, podemos então votar a prestação de contas aqui apresentada dos carros dos estados e do Distrito Federal. Colega Luiz Afonso. Alô. Presidente, é o seguinte, eu acho que é uma questão de ordem, por exemplo. Se nós formos votar agora, entendeu? A gente tem que votar a favor, contra ou abstenção. Por exemplo, eu não vou votar a favor de regular com ressalva na conta do Maranhão, e não tem uma opção. Ou se faz outra deliberação, eu vou votar a favor de todas as outras, menos a do Cal Maranhão, que eu quero votar contra. Esse com ressalva. E aí que não vai ter uma opção. Eu tenho a impressão, o Anderson pode me corrigir, que o colega pode votar e fazer uma declaração de voto específica, né? Pode também.
podemos também votar em separado, também, não tem problema. Pode ser a declaração de voto, Luiz Afonso? Então vamos fazer assim, tá bem? Aí se você puder, faz uma nota sucinta, tá, à mão mesmo, e depois, até o final da sessão amanhã, você nos encaminha, tá? Alguma observação a mais? Colega Laís? Que os colegas conselheiros, que o problema maior do Cal Maranhão é a questão administrativa do Cal Maranhão. O que houve, de fato, essa reprogramação que foi feita no apagar das luzes no dia 29 de dezembro, é porque eles perceberam que haviam esquecido de lançar o pagamento à assessoria jurídica, o pagamento de algumas coisas na reformulação que havia sido feita em setembro, outubro, que Vilomena ficou lá, inclusive, 4 dias ensinando o nosso gerente-geral a fazê-lo, porque ele não sabia realmente fazer. Não, quer dizer, não houve um desvio de recursos, houve uma inoperância, porque isso deveria ter sido feito com antecedência suficiente para o CPFI do Cal Maranhão aprovar e a plenária do Cal aprovar, do Cal Maranhão. Quer dizer, não houve o procedimento técnico normal, mas não quer dizer nenhuma grande alteração, tanto que na análise final não houve déficit, não houve uma série de coisas que demonstrariam algum desvio. Colega Luiz Afonso? Colega Luiz? Ou não? O que eu estou questionando é que é o segundo ano que o Cal Maranhão não cumpre as determinações do Cal BR. É o segundo ano. É só isso que eu estou questionando. Ou seja, administrativo, ou seja, financeiro, não cumpriu. A lei diz o seguinte, os Cal UF têm que cumprir as determinações do Cal BR. E pelo segundo ano ele não cumpre. Eu tenho certeza que não houve desvio, porque eu conheço muito bem o meu amigo presidente Hermes, entendeu? O que eu estou dizendo é que não se pode ficar todo ano passando a mão na cabeça porque não se cumpre a determinação do CAL. Porque senão vai acontecer o seguinte, nenhum CAL vai cumprir o código de ética, ninguém vai cumprir isso, porque se acha no direito de não cumprir. Ou seja, o CAL BR determinou e ele não cumpre, e vai ficando por isso. Obrigado, Luiz. Vou fazer assim, presidente, para facilitar um pouco esse entendimento e dar tranquilidade necessária ao plenário em fazer a sua manifestação a partir do voto. Veja só, o que a conselheira Laís falou, assim, a pura realização do que efetivamente aconteceu. Nós, talvez, acho, colega Luiz Afonso, que você tem razão, né? Hoje nós estamos impedidos da forma como a nossa norma é escrita, por exemplo, em avançar a mais do que a regularidade com ressalva. Talvez a gente, numa modificação da 101, e aí podia anotar o Renato e a Filomena, uma proposição de reincidência em determinados procedimentos administrativos para os processos das contas, ocasionar em alguma irregularidade. É importante salientar também que quando a gente julga as contas irregulares, é bom que a gente tenha o que é julgar contas irregulares. O déficit orçamentário ativo, o déficit patrimonial a pagar, isso não é motivo suficiente para julgar as contas do administrador de forma irregular. A quantidade de operação que tem em contas, imagine isso como sendo assim, o exercício inteiro administrativo de execução de um orçamento, de receber, pagar documento, e tudo que envolve esse procedimento administrativo público. Então, quando nós julgamos as contas de forma irregular, há de se ter uma certeza muito grande e há de se ter um motivo fundamentado com razoabilidade, né? Porque esse princípio ele não pode ser esquecido por nós, né? O princípio jurídico não pode ser esquecido por nós. É por isso que a gente não tem condição de julgar as contas do Cal Maranhão de forma irregular. Agora,
burla e não no esquecimento. Entendem a linha de raciocínio? Ou seja, o cara está burlando aquele procedimento por algum motivo. Aí eu começo a ter gravidade o suficiente para decretar irregularidade de algumas coisas. Agora, enquanto está na análise do esqueceu, do, é difícil, porque as contas envolvem muita operação administrativa financeira. Né? E é de muita responsabilidade nossa quando nós fazemos isso aqui. Quando é que a gente julga conta irregular pela nossa norma? Bom, um dos fatores importantes, omitiu-se do dever de prestar conta. Isso, por si só, já é suficiente para decretar as contas irregulares, porque simplesmente nós não conhecemos as contas. E você se omitiu. Se você se omitiu, o objetivo deve ter sido grave, né? A ser alcançado para fazer uma omissão. Então, aí nós temos condição de fazê-lo. Agora, nesta condição que está posta, a gente não tem condição de fazê-la como decretar irregularidade. O máximo que nós podemos fazê-la é isso. É dizer, olha, está regular com ressalva, está anotada a ressalva, é por isso que eu faço questão de trazer o motivo da ressalva aqui, porque a ressalva, pô, ressalva, que ressalva? Às vezes é bom que se entenda, que se esteja explícito qual é o motivo da ressalva, porque ela pode ser com um pouco de gravidade, pode ser com muita gravidade, né? Mas não ao ponto de se decretar irregular. Então, fiquem, senhores, tranquilos, que o que nós estamos trazendo aqui nesse plenário é dentro da mais absoluta observância das normas contábeis e da administração pública. Obrigado, Anderson. Bom, com tudo que foi discutido, esclarecido, podemos ir à votação? Podemos? Eu peço que coloquem o quadro de votação. Os que acompanham o voto do relator, votam 1 para aprovar esse relatório. Os que não concordam, 2. Os que abstêm, 3. Então, em regime de votação, por favor, registrem seus votos. Mato Grosso. Concluída a votação. Ah, não, desculpe. Estrela de ensino. Ah, já foi. Espírito Santo aqui não foi. Presidente, eu só quero fazer uma... Vai ter que declarar o voto, então, aqui, o Anderson, porque já fechou. São 25, então, pela aprovação. São 25 pela... Eu sei que você tem que ficar até quatro. Por favor. Então, 25 pela aprovação. Então, aprovado pela unanimidade dos presentes. Colega Luiz Afonso. Eu quero que conste que eu vou encaminhar o meu voto contrário àquele ponto lá do Maranhão. Já o plenário fique sabendo que o meu voto é contra aquele regular correção. Contra a aprovação do... Por ser reincidente e não cumprir a legislação do CAU. Obrigado, Luiz Afonso. Bom, devolvo a palavra ao colega Anderson para o ponto de pauta seguinte, que trata da mesma coisa, relatório de gestão do TCU no ponto do CAU Brasil. Na tela, por favor, lá. Não é a gente do CAU sempre... ES, não, viu? É do Espírito Santo. Só. É do... Voto sim do Espírito Santo. Obrigado. A gente sempre traz a prestação de contas dos estados primeiro, porque boa parte das informações, das análises das contas do ER estão ali dentro também, o que nos proporciona trazer uma apresentação mais curta com relação a isso. Né? Vamos lá? Da apresentação, os objetivos do mapa estratégico, os limites e a questão da execução orçamentária. Tudo o restante a gente viu na apresentação anterior. Vamos lá. Esse é o nosso mapa estratégico. Vamos lá. Os objetivos estão elencados para a formação do nosso plano de ação que foi realizado em 2016. Essas foram as destinações estratégicas, os recursos previstos ali, foi previsto 40,2%, alcançado 37% na fiscalização, ou seja, houve uma variação negativa de 2,9%, atingindo superior aos 20%. Né? Questão do atendimento da mesma forma, questão da comunicação mínimo de 3% foram alcançados
consideramos na reprogramação de 2016 a questão do patrocínio, né, 3 objetivos estratégicos específicos, mínimo de 6, atingindo 20,3% do mínimo de 6, na capacitação mínimo de 2% e máximo de 4%, vamos para 1,3% da capacitação, também fruto dos cortes orçamentários feitos na reprogramação de 2016, pessoal máximo de 55%, estamos em 34,5%, variação de 0,3%, previsto 34,3%. Né? Vamos lá? Dados iniciativas estratégicas, tem um quadro que não dá nem para ler direito, mas de um lado tem a questão das dimensões do nosso planejamento, os objetivos estratégicos, o que foi previsto de orçamento linkado a cada objetivo desse. Obviamente não dava aqui para detalhar todos os projetos que estavam em cada objetivo. O que é importante aqui? É que houve um previsto de 41 e foi executado 34, ou seja, 70,6% em quantidade, em valor 83,1%. Vamos lá? E aí, a programação, transposições, reprogramações e o executado das áreas do Conselho, das comissões, comissões especiais, estão executados 87%, 63,9%, CEA 89,1%, presidência 94,6%, aquisição da sede foi executada 6,4%, previsto 3 milhões, executamos R$194 mil em 2016, gerência geral 89%, com um total aí de realização de 83,1%. Vamos lá? É isso, senhor presidente. Obrigado, Anderson. Em discussão, palavra para o plenário para algum esclarecimento, informação complementar. Deliberação. Aprova a prestação de contas do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, CAUBR, referente ao exercício 2016 e da outra providência. Considerando aí o cabeçalho, considerando os prazos determinados para apresentação dos documentos necessários à análise da prestação de contas, considerando que as análises foram consubstanciadas no parecer da auditoria interna sobre o processo de prestação de contas 2016 do CAUBR, emitido pela respectiva área técnica do CAUBR, considerando o parecer da auditoria interna do CAUBR, o qual formou opinião pela regularidade do processo de prestação de contas CAUBR, levando em conta os seguintes aspectos. 1. A prestação de contas foi elaborada de acordo com a resolução 101, constituindo a íntegro relatório de gestão a ser encaminhado ao Tribunal de Contas nos termos da decisão normativa 154/16. 2. As demonstrações contábeis foram auditadas pelo auditor de independentes, que emitiu os relatórios sem ressalva. Considerando a deliberação 3417 da CPFI, a qual recomenda ao plenário CAUBR a aprovação do processo de prestação de contas do CAUBR relativo a 2016 como regular, deliberou reconhecer e observar as ressalvas da assessoria de planejamento relativas às aplicações percentuais do mínimo estabelecido pelas diretrizes para o atendimento e capacitação dos funcionários, aprovar, na forma do anexo à deliberação plenária, a prestação de contas do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do CAUBR, referente ao exercício de 2016, como regular. Encaminhar a aprovação desse relatório ao Tribunal de Contas, de acordo com a decisão normativa. É isso, presidente. Obrigado, Anderson. Alguma observação ou solicitação de esclarecimento? Colega Wellington. A questão da coerência, que eu votei, fui a favor do contrato com a sede, tudinho, né? Então, esse ponto da questão da sede, do recurso, tudinho, eu não sou favorável, não a questão da questão da prestação de contas. Então, não sei se votaria, no caso, eu votaria a questão da abstenção na questão do recurso disponível para a sede. Não sou favorável. Deixa eu entender. Por que efetivamente você não é favorável da realização dos custos que foram aplicados no orçamento para a sede? Isso. Você já se manifestou com relação ao orçamento, né?
até o Cleio também foi favorável. E na prestação do orçamento relacionado agora a 2017, que foi no início, pois é, isso também estava a gente realmente não quis votar contra, e também estava a questão da sede. Tá? Eu vou me abster, mas já falando relacionado à questão da sede. Vamos lá, alguma outra observação? Não podemos passar a votação? Então vamos lá. Pode colocar na tela. Que aprovam o relatório a ser encaminhado ao TCU, né, como apresentado, votam 1, os que não aprovam 2, os que se abstêm 3. Então, em regime de votação. Concluída a votação, então aprovado com uma abstenção. Já votado, eu só queria esclarecer então ao colega Wellington, né, que eu justifiquei aqui, né, que é obrigação, né, não é opção, né, é obrigação cumprir o que foi determinado pelo plenário. Né, e eu até lembro que essa questão, esse assunto da sede, né, foi objeto do próprio documento de candidatura que eu apresentei, né, a esse plenário, né, lá em final de 2014, início de 2015, era um dos itens, né, uma das metas, né, para essa gestão, seria dar andamento à construção da nossa sede. Né. Tá bem? Obrigado, colegas. Obrigado, Anderson. Cumprimentos aí à Comissão de Planejamento e Finanças, servidores, funcionários que atuam em apoio à comissão. Passo a palavra aqui para o colega Anderson para as considerações finais. É de agradecimento aí a esse plenário, né? É a última prestação de contas que a gente traz deste mandato. Eu gostaria muito de agradecer toda a paciência, toda a confiança que vocês tiveram na comissão. Eu estive à frente da coordenação dessa comissão durante esse período. Eu quero aqui fazer um elogio ao trabalho dos nossos funcionários, né, a cada dia se aprimorando, tendo ações com bastante zelo com relação a isso. Os debates na CPFI estão, de fato, acalorados com relação a esse processo de prestação de contas. Ano a ano, nossos colegas, conselheiros, membros da CPFI, a cada dia se aprofundando mais no tema, buscando entender. Essa que não é uma matéria, né, de fácil entendimento, da nossa lava, vamos dizer assim, né? É preciso que a gente se debruce sobre isso, aprenda sobre isso, consiga tentar entender. A CPFI, ela veio, durante os anos, tentando aprimorar a forma de apresentar esses dados, de forma gerencial, numa tentativa de deixar uma compreensão um pouco maior sobre o que é isso, sobre o que é orçamento, o que é execução, quais são as normas que regem. E acho que a gente conseguiu montar, dentro da CPFI, um planejamento para análise disso, um modus operandi disso, e a gente espera que as próximas comissões, que vêm agora a partir de um outro mandato, certamente nós não estaremos aqui, pelo menos eu não estarei aqui, possa absorver e possa facilitar o entendimento a partir daí. Tá bom? Muito obrigado não só por essa, mas pelos 3 anos desse mandato que nós trouxemos aqui. Muito obrigado. Obrigado a você. O plenário inteiro, né, reconhece a qualidade, né, do trabalho que foi apresentado pela comissão, né, por seu intermédio, e principalmente pela facilidade de entendimento, né, que estão observando a área do trabalho, a maioria de nós, né, e
artigo 93. As comissões especiais terão por finalidade subsidiar as autarquias nas matérias de suas competências relacionadas ao aperfeiçoamento do exercício e valorização da arquitetura e urbanismo, cumprindo o artigo 24 da lei. Os demais repetem. As comissões especiais terão caráter permanente. Segundo, as comissões especiais deverão ser instituídas nos regimentos internos de cada autarquia, conforme interesse e dotação orçamentária. Terceiro, que é o que se relaciona com as demais colunas. As comissões especiais terão seus planos de ação e orçamento e planos de trabalho apreciados e deliberados pelos conselhos diretores, se instituídos e homologados pelos plenários. Depois entra uma parte que é específica do CAU-BR, artigo 90. Ali. Serão instituídas no âmbito do CAU-BR as seguintes comissões especiais. Comissão de Política Profissional do CAU-BR, Comissão de Política Urbana e Ambiental do CAU-BR, Comissão de Relações Internacionais do CAU-BR. Os estados, fiquem, o artigo, no caso aqui é o 83, fiquem abertos. Serão instituídos no âmbito do CAU-XX as seguintes comissões especiais. E elas, então, criam por regimento também as comissões que entenderem necessárias e importantes. Subseção 1, da composição de comissões especiais. Artigo 94. As comissões especiais serão compostas por, no mínimo, 3 conselheiros titulares. Artigo 95. O mandato do membro de comissão especial será de 1 ano, sendo permitida a recondução enquanto estiver na condição de conselheiro. Isso aqui, na verdade, repete o que tem para a comissão ordinária. Primeiro, as comissões especiais de CAU-F e CAU-BR só poderão ter membros conselheiros da respectiva autarquia. Segundo, os presidentes de CAU-F e CAU-BR não poderão ser membros de comissões especiais. Artigo 96. Os membros de comissão especial serão eleitos pelo plenário da respectiva autarquia na primeira reunião do ano. 97. A eleição para membros de comissão especial obedecerá à regulamentação estabelecida para eleição de membros de comissão ordinária com adaptações. 98. O membro conselheiro titular de comissão especial será substituído na sua ausência pelo respectivo suplente de conselheiro. Artigo 99. O membro conselheiro titular de comissão que faltar a mais de 4 reuniões de comissão durante o ano será substituído por outro conselheiro titular eleito por plenário. Artigo 100. Cada conselheiro titular poderá participar de apenas uma comissão especial. Qual? Colega Napoleão, destaque na subseção. Na subseção das comissões especiais. Então, eu li a 99, li a 100 também, passo adiante. Seção 3. Das competências de comissões ordinárias e especiais, caso instituídas. Subseção 1, das competências comuns a todas essas comissões. Compete às comissões ordinárias e especiais. 1. Apreciar e deliberar sobre matéria de sua competência e, quando for o caso, solicitar a sua inclusão na pauta da reunião plenária para deliberação. 2. Apreciar e deliberar sobre questionamentos referentes às resoluções e outros atos normativos do CAU-BR vigentes no âmbito da respectiva competência. 3. Propor, apreciar e deliberar sobre matéria de caráter legislativo, normativo ou contencioso em tramitação nos órgãos dos poderes executivo, legislativo e judiciário, referência à sua área de atuação e no âmbito de sua jurisdição, para apreciação do presidente ou para deliberação em tempo hábil do plenário ou conselho diretor, caso instituído. 4. Apreciar e deliberar sobre as propostas apresentadas pelas comissões temporárias, no âmbito de sua competência. 5. Propor, apreciar e deliberar sobre o calendário anual de eventos e reuniões e respectivas alterações para apreciação do conselho diretor e, na falta deste, do
plenário. 6. Apreciar e deliberar sobre convocação de reuniões extraordinárias. 7. Propor, apreciar e deliberar sobre instituição e extinção de comissões. 8. Apreciar e deliberar sobre arguição de suspeição ou de impedimento de membro da respectiva comissão. 9. Apreciar, deliberar e monitorar a execução de programas e projetos de planejamento estratégico do CAU no âmbito de suas competências. 10. Elaborar e deliberar sobre planos de ação e orçamento e planos de trabalho das comissões e suas alterações, observando o planejamento estratégico do CAU e as diretrizes estabelecidas. 11º, apreciar, cumprir e fazer cumprir a execução das metas previstas nos planos de ação e orçamento e acompanhar os resultados alcançados no plano de trabalho das comissões. 12. Propor, apreciar e deliberar sobre aprimoramento e cumprimento dos indicadores estratégicos pertinentes às competências da respectiva comissão. Um parênteses, colegas, nós estamos falando exatamente sobre isso agora, quando a gente quer criar, na verdade, índices que permitam que a gente faça as medições, enfim, da atuação, e não apenas dos números dos orçamentos do CAU, tanto do BR quanto dos UEFs. 13. Acompanhar a aplicação dos recursos financeiros destinados à comissão temporária, cuja instituição foi por ela proposta. 14. Propor, apreciar e deliberar sobre a participação de seus membros em reuniões e eventos de interesse da comissão. 15. Propor, apreciar e deliberar sobre o convite de terceiros para participar de reuniões e eventos previstos pela própria comissão. 16. Propor, apreciar e deliberar sobre a indicação de representantes da respectiva autarquia em organizações governamentais e não governamentais no âmbito de sua competência e referentes à sua finalidade. 17. Propor, apreciar e deliberar sobre a participação de representantes da respectiva autarquia em eventos em forma de missão no âmbito de sua competência, quando constante em seus planos de ação. 18. Propor, apreciar e deliberar sobre a participação de seus membros em missões nacionais constantes em seus planos de ação. 19. Propor, apreciar e deliberar sobre indicações para homenagens pelo CAUF ou pelo CAUBR. 20. Propor, apreciar e deliberar sobre a implementação de ações conjuntas com outras comissões. 21. Apreciar e deliberar sobre devolução em diligência de matéria cuja documentação esteja incompleta ou que descumpra atos normativos do CAUBR. Esse item é fundamental, que dá caráter terminativo quando depois for especificado nas comissões para aquilo que está determinado na competência de cada uma delas. 22. Apreciar e deliberar sobre a admissibilidade de processos recebidos. 23. Propor, apreciar e deliberar sobre a emissão de certidões no âmbito de sua competência. 1º. As competências descritas nos incisos 21, 22 e 23 serão exercidas apenas pelas comissões ordinárias. 2º. As deliberações emitidas nos incisos 1, 2, 3, 4, 6, 9, 10, 11, 14, 15, 17, 18, 20 e 21 serão encaminhadas à presidência ou ao órgão por ele designado para que sejam tomadas as devidas providências. 3º. As deliberações contidas nos incisos 4, 7, 12, 13, 16, 19 e 23 serão encaminhadas ao plenário para homologação ou conhecimento. Parágrafo 4º. As deliberações contidas no inciso 10, no caso de comissões especiais, serão também encaminhadas ao plenário para homologação. 5º. As comissões ordinárias e especiais dos CAUF poderão propor aprimoramentos aos atos normativos do CAUBR
no âmbito de cada competência, encaminhando-os ao CalBR. É o mesmo caso, já que ele fez uma observação ontem, encaminhando para apreciação do plenário do CalBR, tá? Depois a gente arruma isso. Parágrafo 6. As matérias provenientes de comissões de CalF a serem encaminhadas ao CalBR deverão antes ser deliberadas por seus respectivos plenários. Eu vou fazer um parênteses. Em alguns momentos, nós recebemos na COA algumas deliberações que a gente vê claramente ou não recebe uma deliberação plenária. Artigo 102. As comissões manifestam-se sobre assuntos de suas competências mediante ato administrativo da espécie deliberação de comissão, de acordo com o manual para elaboração de atos normativos do CAL, aprovado pelo CalBR, a ser publicada no sítio eletrônico da respectiva autarquia. Subseção 2. Das competências específicas para cada comissão ordinária. Abro também um parênteses. Nós elaboramos minutas para cada comissão, encaminhamos as comissões, recebemos as contribuições. Depois, algumas comissões ainda fizeram reuniões conjuntas, nos encaminharam novamente outras contribuições mais avançadas, felizmente, né? E nós também procuramos, na medida do possível, incorporar tudo aquilo que nos foi solicitado dentro da estrutura do regimento. Então, artigo 103. Para cumprir a finalidade... das competências específicas, aí a comissão, então, que trata de ensino e formação. Artigo 103. Para cumprir a finalidade de zelar pelo aperfeiçoamento da formação em arquitetura e urbanismo e promover a articulação entre o CAL e o sistema de ensino de arquitetura e urbanismo, respeitado o que dispõe os artigos 2º, 3º, 4º, 24, 28, 34 e 61 da Lei 12.378, deverão ser exercidas as competências referentes a 1. Ensino e formação de arquitetos urbanistas. 2. Condição de oferta e qualidade dos cursos de graduação em arquitetura e urbanismo. 3. Cadastro de instituições de ensino superior de arquitetura e urbanismo. 4. Ensino relacionado à legislação profissional. 5. Indicadores de qualidade de cursos de graduação em arquitetura e urbanismo. 6. Esclarecimentos acerca da relação entre conteúdos programáticos de ensino e formação e as atividades e as atribuições profissionais. Eu vou ter que ler as outras colunas, colegas, porque aí as competências variam do CalBR para os estados. Então, no CalBR, propor, apreciar e deliberar sobre atos normativos de ensino e formação referentes a 1. A. Ações que visem a melhoria das condições de oferta e qualidade dos cursos de graduação em arquitetura e urbanismo. B. Acreditação de cursos de arquitetura e urbanismo. C. Aqui o arquitetura e urbanismo está menor. C. Processos de manifestações técnicas referentes a atos normativos de cursos de graduação em arquitetura e urbanismo. Autorizativos, dos cursos de graduação em arquitetura e urbanismo para subsidiar decisões do Ministério da Educação e órgãos a eles relacionados nos termos da legislação em vigor. Geraldino, na letra C. C. D. Na linha. Cadastro Nacional dos Cursos de Arquitetura. E. Atos autorizativos dos cursos de arquitetura e urbanismo para fins de registro profissional. F. Medidas que estimulem a promoção da educação e da formação profissional continuada. G. Medidas que estimulem o ensino relacionado à legislação profissional. H. Indicadores de qualidade de cursos de graduação em arquitetura e urbanismo. I. Relação entre conteúdos programáticos de ensino e formação e atividades e atribuições profissionais. Eu vou agora para o CAUF. 1. Propor, apreciar e deliberar sobre aprimoramento, é aquele mesmo parágrafo de sempre, aprimoramento dos atos, encaminhando sempre ao CalBR.
sobre procedimentos para A. Estabelecimento de relação entre conteúdos programáticos de ensino e formação e as atividades e atribuições profissionais. B. Incentivo à melhoria das condições de oferta e da qualidade dos cursos de graduação em arquitetura e urbanismo. C. Requerimentos de registros de profissionais. D. Cadastramento de cursos de arquitetura e urbanismo. E. Monitorar a oferta de cursos de graduação em arquitetura e urbanismo, encaminhando ao CalBR informações pertinentes ao Cadastro Nacional dos Cursos de Arquitetura e Urbanismo. 2. Propor ao CalBR A. Medidas que estimulem a promoção da educação e da formação profissional continuada. E. 2. E B. Ações que estimulem as instituições de ensino superior de arquitetura e urbanismo a tratar de ensino e formação relacionados às atribuições profissionais definidas no artigo 2º da Lei 12.378. Volta ao CAL. Fica no 7, então. Ou eu já li todos do CAL? Não, estou no 7 mesmo. Propostas relacionadas a ensino e formação encaminhadas pelos colegiados das entidades nacionais, estaduais ou distritais dos arquitetos e urbanistas CEAL no âmbito de cada jurisdição. 8º. Registros de profissionais. 9º. Uniformização de ações e compartilhamento de informações entre comissões que tratam de ensino e formação. Eu volto ao anterior, colegas, que no anterior tem um desdobramento maior, tá? Eu volto ao 8º, que no CAL é registro de profissionais. Eu quero alertar os colegas que toda essa parte de registro é uma inovação total em termos de regimento. Nós não tínhamos, na verdade, nada definido sobre competências de registro ou para registro dentro de regimento. Então, para o CalBR, propor, apreciar e deliberar sobre atos normativos referentes a registros profissionais. Instruir, apreciar e deliberar sobre requerimentos de registros profissionais de portadores de diplomas de graduação em arquitetura e urbanismo expedidos por instituição estrangeira de ensino e revalidados na forma da lei, encaminhando-os ao plenário em caso de indeferimento. Abro um novo parênteses. Está definido que os casos deferidos que hoje nós votamos aqui em plenário serão terminativos na comissão. Virão ao plenário apenas os casos de indeferimento. 6. Instruir, apreciar e deliberar sobre requerimentos de registros temporários para profissionais estrangeiros sem domicílio no país, encaminhando-os ao plenário em caso de indeferimento. 7. Apreciar e deliberar sobre processos em grau de recurso do CalBR relacionados a requerimento de registros profissionais de portadores de diploma de graduação em arquitetura e urbanismo. Passo ainda, eu acho que eu já li o 9, leio o 10, então, do CAL de novo. Não, acho que não precisa, porque é muito rebatimento. O 10, então, voltando ao CAL, a coluna da esquerda. Apuração de irregularidades e responsabilidades relacionadas aos aspectos de ensino e de formação no âmbito de sua competência. No caso do CalBR, coluna do meio, propor, apreciar e deliberar sobre apuração de irregularidades, repete o do CAL, propor, apreciar e deliberar sobre monitoramento institucional nos CalF e no CalBR, e intervenção em CalF, sempre que constatado o descumprimento da Lei 12.378, de 2010, e dos atos normativos do CalBR relacionados aos aspectos de ensino e formação. Relembro aos colegas que a questão da intervenção, num artigo anterior, está previsto para ser regulamentado por ato específico do CAL. 11º, do coluna da esquerda. Indicadores estratégicos de caráter educacional e de formação para subsidiar a revisão do planejamento estratégico do CAL. 22º. Articulação entre comissões que tratam de ensino e formação por intermédio do conselheiro federal titular representante das instituições de ensino superior.
superior, nos termos do artigo 51 da Lei 12.378. Gostaria de fazer uma observação também, que esse artigo da lei determina a função, enfim, a competência que é destinada ao conselheiro das instituições de ensino, que é uma característica apenas aqui do CAU-BR. Parágrafo único. Os requerimentos de registros de profissionais serão homologados pelos plenários quando indeferidos. Agora, a comissão que trata de ética e disciplina. Artigo 104. Para cumprir a finalidade de zelar pela verificação e cumprimento dos artigos 17 a 23 da Lei 12.378 e do Código de Ética e Disciplina do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, deverão ser exercidas as competências referentes a 1. Ética e disciplina profissional de arquitetos e urbanistas. Agora eu passo a ler a coluna do meio. 1. Que é o CAU-BR. Propor, apreciar e deliberar sobre atos normativos de ética e disciplina referentes a conciliação e mediação em processos de infração ético-disciplinares. B. Julgamento de processos de infração ético-disciplinares. C. Programas para divulgação de valores e atos normativos referentes à ética e disciplina. E propor a reabilitação do profissional. Observem, colegas, que nós já incorporamos aquilo que está sendo tratado na resolução de ética, no caso, essa última que está em debate, que é a reabilitação profissional. Volto ao CAU. 2. Uniformização de ações no âmbito das comissões que tratam de ética e disciplina. 3. Processos de infração éticos disciplinares dos artigos 17 a 23 da lei e do Código de Ética. 4. Apuração de irregularidades e responsabilidades relacionadas aos aspectos de ética e disciplina no âmbito de sua competência. No caso do CAU-BR, propor, apreciar e deliberar sobre a apuração de irregularidades, igual ao do CAU. E 5. Propor, apreciar e deliberar sobre monitoramento institucional nos CAU-EF e no CAU-BR e intervenção em CAU-EF, a mesma coisa, sempre que constatado o descumprimento da lei e dos demais atos normativos relacionados aos aspectos de ética e disciplina. 5. Código de Ética e Disciplina do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil. No caso do CAU-BR, propor, apreciar e deliberar e coordenar ações para aprimoramento, alterações e divulgação do Código de Ética e Disciplina do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil. Volto ao CAU. 6. Indicadores estratégicos de caráter ético-disciplinar para subsidiar a revisão do planejamento estratégico do CAU. Eu vou ler ali no meio também o 7. Propor, apreciar e deliberar sobre indicadores estratégicos. E 8º. Apreciar e deliberar sobre o rebatimento de ações e de normativos internacionais que tratam de ética e disciplina sobre a atuação dos arquitetos urbanistas no Brasil, em conjunto com a Comissão de Relações Internacionais do CAU-BR. Parágrafo único. No CAU-EF, quando houver comissão que agregue as competências de ética e disciplina com outras competências, esta comissão deverá ter em suas reuniões pauta e registro na súmula exclusivos para a deliberação de matérias relacionadas à ética e disciplina. Próxima comissão que trata de exercício profissional. Artigo 105. Para cumprir a finalidade de zelar pela orientação e fiscalização do exercício da arquitetura e urbanismo, deverão ser exercidas as competências referentes a 1. Exercício profissional de arquitetos urbanistas. 2. Orientação para o exercício profissional. 3. Fiscalização do exercício da arquitetura e urbanismo. 4. Alterações de registros profissionais. 5.
Registro de pessoas jurídicas, 6. Registro temporário de pessoas jurídicas estrangeiras sem sede no Brasil, 7. Registro de responsabilidade técnica, o RRT, 8. Registro de direito autoral, 9. Carteira de identificação profissional, 10. Certidões e registro de atestados, 11. Atividades técnicas no exercício da arquitetura e urbanismo. Eu leio a parte do meio do CalBR. Propor, apreciar e deliberar sobre atos normativos do exercício profissional referentes a... É uma repetição de todos esses itens. É uma repetição dos itens. Só especificando... É uma repetição. E no CAUF também é uma repetição, sendo que o primeiro sempre trata da manifestação sobre aprimoramentos de legislações para sempre para encaminhamento ao CAUBR. Eu passo para o 12. Planos de fiscalização. No CAUBR, propor, apreciar e deliberar sobre o Plano Nacional de Fiscalização do CAU e suas atualizações. 13. Processos de fiscalização do exercício profissional. 14. Estabelecimentos acerca do exercício das atividades profissionais já regulamentadas em ato próprio do CAUBR. Esse foi o motivo de uma reunião conjunta feita entre CEP e CEF, para tratar exatamente até que ponto ia a competência de uma e outra comissão para tratar das questões de atividades profissionais e a resposta aos profissionais. 15. Propostas relacionadas a exercício profissional encaminhadas pelos colegiados das entidades nacionais, estaduais ou distritais, dos arquitetos urbanistas, no âmbito de cada jurisdição. 16. Uniformização de ações no âmbito das comissões que tratam de exercício profissional. 17. Apuração de irregularidades e responsabilidades relacionadas aos aspectos de exercício profissional no âmbito de sua competência. E 18. Indicadores estratégicos de caráter de exercício profissional para subsidiar a revisão do planejamento estratégico do CAU. Esses últimos são administrativos, repetem praticamente igual em todas as comissões. Sempre no âmbito da competência de cada comissão. Comissões, então, que tratam de organização e administração. Artigo 106. Para cumprir a finalidade de zelar pelo funcionamento do CAUF e do CAUBR em suas organizações e administrações, respeitado o disposto nos artigos 24, 33 e 34 da Lei 12.378, deverão ser exercidas as competências referentes a 1. Gestão da estratégia organizacional referente a atendimento, funcionamento, patrimônio e administração. 1. No CAUBR, propor, apreciar e deliberar sobre atos normativos referentes à gestão da estratégia organizacional referente a atendimento, funcionamento, patrimônio e administração dos CAUF e CAUBR. 2. Propor, apreciar e deliberar sobre modelos e manuais de atos e procedimentos administrativos para homologação do plenário do CAUBR. 3. Propor, apreciar e deliberar sobre carta de serviços do CAU e alterações para homologação do plenário. Volto ao CAU. 2. Reestruturação organizacional no CAU. Propor, apreciar e deliberar sobre atos administrativos voltados à reestruturação organizacional no CAUF e CAUBR. 3. Uniformização das ações no âmbito das comissões que tratam de organização e administração. 4. Apuração de irregularidades e de responsabilidades relacionadas aos aspectos organizacionais e administrativos no âmbito de sua competência. Aqui repete, colegas, o que eu já li nos outros.
Quinto, aquisição ou alienação de bens, móveis e imóveis com relação aos aspectos administrativos e organizacionais. Sexto, regimentos e suas alterações. Sétimo, instituição, aprimoramento do funcionamento e composição de órgãos colegiados. Oitavo, cumprimento da legislação referente ao acesso à informação e à transparência. Nono, modelo de gestão e. Dez, indicadores estratégicos de caráter estratégico, institucional, organizacional e administrativo para subsidiar a revisão do planejamento estratégico do CAU em conjunto com comissões que tratam de planejamento e finanças. Com isso, entramos na comissão de planejamento e finanças, ou nas que tratam dessa competência. Artigo 107. Para cumprir a finalidade de zelar pelo planejamento e pelo equilíbrio econômico, financeiro e contábil do CAUF e do CAUBR, respeitado o disposto nos artigos 24, 33 e 34 da lei, deverão ser exercidas as competências referentes a 1. Planejamento estratégico e gestão estratégica, econômico, financeiro e patrimonial. 2. Reestruturação organizacional. 3. Uniformização de ações no âmbito das comissões que tratam de planejamento e finanças. 4. Apuração de irregularidades e responsabilidades relacionadas aos aspectos econômico-financeiros no âmbito de sua competência. Eu leio o do CAUBR agora. Propor, apreciar e deliberar sobre apuração de irregularidades e responsabilidades relacionadas aos aspectos econômico-financeiros nos CAUF e BR. E o quinto, propor, apreciar e deliberar sobre monitoramento institucional nos CAUF e BR e intervenção em CAUF, sempre que constatado o descumprimento da lei, repete os anteriores também. Volto ao CAU. 5. Aquisição ou alienação de bens, móveis e imóveis com relação aos aspectos econômico-financeiros. 6. Planos de ação e orçamento. 7. Anuidades, taxas e multas. 8. Prestações de contas. 9. Repasses de recursos e suas aplicações. 10. Relatórios referentes ao balanço e execução orçamentários. 11º, comportamento das receitas e das despesas. Eu leio do BR. Apreciar, deliberar e monitorar o comportamento das receitas e das despesas. Foi o que a gente fez aqui agora. 12. Alterações de despesas não previstas em planos de ação e orçamento. São as reformulações orçamentárias, enfim. 13. Indicadores de caráter estratégico, institucional e econômico-financeiro para subsidiar a revisão do planejamento estratégico do CAU em conjunto com as comissões que tratam de organização e administração. Subseção 3. Das competências específicas de cada comissão especial, caso instituída. Muito bem. Artigo 108. As competências das comissões especiais serão definidas nos regimentos das respectivas autarquias, quando instituídas, podendo ter como orientação as competências das comissões especiais do CAUBR. Observem que essa subseção para o CAUF está em aberto, porque eles é que vão criar as suas comissões especiais quando entenderem. A sugestão é que a gente, quando eles tiverem comissões semelhantes às nossas, que eles possam adotar as competências das nossas comissões aqui. CPUA, CPP, desculpa, a CRI, né, que nós temos aqui. Então, nesse caso, eles podem adotar as competências que nós temos para as nossas comissões. Então, entrando direto... parágrafo único. As competências das comissões especiais não poderão ser concorrentes às competências das comissões ordinárias. Eu passo a ler, então, as competências das comissões do CAUBR. Da Comissão de Política Profissional do CAUBR, CPP-CAUBR, artigo 105. A
Comissão de Política Profissional do CalBR tem por finalidade contribuir para a valorização, o aperfeiçoamento e o desenvolvimento da profissão, promovendo a arquitetura e urbanismo junto à sociedade. Artigo 106. Compete especificamente à Comissão de Política Profissional do CalBR propor, apreciar e deliberar sobre matéria de caráter legislativo, normativo ou contencioso em tramitação nos órgãos, nos poderes executivo, legislativo e judiciário relacionados à política profissional. 2. Propor a participação do CalBR em eventos em forma de missão no âmbito de sua competência, quando constantes em seus planos de ação. 3. Apreciar e deliberar sobre o rebatimento de ações e normativos internacionais que tratam de questões de política profissional, em conjunto com as comissões competentes. 4. Propor, apreciar e deliberar sobre diretrizes para implementação e difusão de ações visando a valorização profissional. 5. Propor, apreciar e deliberar sobre ações articuladas de política profissional entre o CalF e o CalBR. 6. Propor, apreciar e deliberar sobre ações conjuntas com o CEAL, CalBR, no sentido de promover a valorização profissional. 7. Propor, apreciar e deliberar sobre ações de fiscalização como complemento e apoio às políticas de valorização profissional, juntamente à Comissão de Exercício Profissional do CalBR. 8. Propor, apreciar e deliberar sobre critérios de uniformização de ações e procedimentos voltados à assistência técnica para habitação de interesse social. 9. Apreciar e deliberar sobre propostas de concessão de apoio institucional à atividade de assistência técnica para habitação de interesse social, conforme as diretrizes do planejamento estratégico do CAU. 10. Propor, apreciar e deliberar sobre divulgação e aprimoramento de atos normativos referentes à tabela indicativa de honorários de serviços de arquitetura e urbanismo. 11. Acompanhar o desenvolvimento dos projetos do planejamento estratégico do CAU relacionados às suas atividades específicas. Da Comissão de Política Urbana e Ambiental do CalBR. Artigo 107. A Comissão de Política Urbana e Ambiental do CalBR tem por finalidade zelar pelo planejamento territorial, garantir a participação dos arquitetos urbanistas na gestão urbana e ambiental e estimular a produção da arquitetura e urbanismo como política de Estado. Artigo 108. Compete especificamente à Comissão de Política Urbana e Ambiental do CalBR. 1. Propor, apreciar e deliberar sobre matéria de caráter legislativo, normativo ou contencioso em tramitação nos órgãos dos poderes, executivo, legislativo e judiciário, relativos à política urbana e ambiental. 2. Propor a participação do CalBR em eventos, na forma de missão, no âmbito de sua competência, quando constantes em seus planos de ação. 3. Apreciar e deliberar sobre o rebatimento de ações normativas internacionais que tratam de questões de política urbana e ambiental, em conjunto com as comissões competentes. 4. Propor, apreciar e deliberar sobre diretrizes para implementação de ações visando o aperfeiçoamento da política urbana e ambiental no país. 6. Propor, apreciar e deliberar sobre diretrizes e ações para a difusão e valorização da política urbana e ambiental. Eu acho que eu não li o 5, desculpem, eu pulei. O 5, propor diretrizes e programas para difusão da política urbana e ambiental, assim como os valores ambientais nas cidades brasileiras. 7. Propor, apreciar e deliberar sobre ações articuladas. 5. O 5? Eu não tinha lido o 5. O 5 é propor diretrizes e programas para difusão. Não, tá com outra redação na tela ali. No meu também. É que esse aqui já foi passou pela última revisão, tá? O 5, que não é o que está na tela, eu vou ler. Propor diretrizes e programas para difusão da política urbana e ambiental, assim como
como os valores ambientais nas cidades brasileiras. 6. Eu já tinha lido, vou ler de novo. Propor, apreciar e deliberar sobre diretrizes e ações para difusão e valorização da política urbana e ambiental. O 5, então, o 5 houve uma alteração de redação na última revisão. Eu peço... Deixa eu ver, só me dei um minutinho, então. Propor, apreciar. Um é propor diretrizes e programas. Esse 5 aqui não está valendo? Nós substituímos? Ah, então tá, tudo bem. Agora eu tô conseguindo entender. Porque estava com outra cor aqui. Os colegas, por favor, me desculpem. O 5 foi retirado na última revisão e está conforme os colegas receberam o documento. O 6, então, conforme o documento recebido. Propor, apreciar e deliberar sobre diretrizes e ações para difusão e valorização de política urbana e ambiental. É porque renumerou agora, né? Eu estou como 6 aqui. É, pode ser. Eu li o 5, leio o 6, então. Propor, apreciar e deliberar sobre ações articuladas de política urbana e ambiental entre o CAU-BR e os CAU-F. Monitorar e avaliar o exercício da prática profissional no contexto do planejamento urbano e ambiental e da expansão das cidades. E acompanhar o desenvolvimento dos projetos do planejamento estratégico do CAU relacionados às suas atividades específicas. Com isso, eu entro... Artigo 9º. A Comissão de Relações Internacionais tem por finalidade formular a política de atuação internacional do CAU-BR e acompanhar os desdobramentos, seus desdobramentos, visando o fortalecimento da presença internacional da arquitetura e urbanismo do Brasil. Comissão de Relações Internacionais. Passo para o 110. Compete especificamente à Comissão de Relações Internacionais, a CAU-BR. 1. Propor, apreciar e deliberar sobre matéria de caráter legislativo, normativo ou contencioso em tramitação nos órgãos dos poderes executivo, legislativo e judiciário relacionado às questões internacionais no contexto da arquitetura e urbanismo. 2. Propor, apreciar e deliberar sobre a participação do CAU-BR em forma de missão em eventos internacionais no âmbito de sua competência, quando constantes em seus planos de ação. 3. Apreciar e deliberar sobre o rebatimento de ações e normativos internacionais que tratam de questões de arquitetura e urbanismo em conjunto com as comissões competentes. 4. Desculpa. Propor, apreciar e deliberar sobre atos normativos que tratem de regulamentação do fluxo internacional de profissionais, empresas e serviços de arquitetura e urbanismo. 5. Propor, apreciar e deliberar sobre o relacionamento do CAU-BR com conselhos, ordens e agências estrangeiras em matérias relativas à cooperação internacional e troca de experiências para aperfeiçoamento da prática profissional. 6. Propor, apreciar e deliberar sobre a elaboração de acordos, programas executivos de trabalho e demais atos internacionais referentes à cooperação, bem como o acompanhamento de execução e implementação. 7. Acompanhar o desenvolvimento dos projetos do planejamento estratégico do CAU relacionado às suas atividades específicas. Volto para o CAU agora. As comissões, artigo 109, as comissões especiais manifestam-se sobre assuntos de suas competências mediante ato administrativo da espécie, deliberação de comissão, de acordo com o manual para elaboração de atos normativos do CAU, aprovado pelo CAU-BR, a ser publicada no sítio eletrônico da respectiva autarquia. Rebate para os demais. Entro na sessão 4 da coordenação de comissão.
ordinária ou especial. Artigo 110. Os trabalhos de comissões ordinárias e especiais serão conduzidos por um coordenador ou, na sua falta, impedimento, licença ou renúncia, por um coordenador adjunto. 111. Os coordenadores e os coordenadores adjuntos de comissões ordinárias e especiais serão eleitos pelo plenário da respectiva autarquia entre os conselheiros titulares em votação aberta na primeira reunião plenária ordinária do ano após a composição da respectiva comissão. Parágrafo 1º. Na reunião plenária ordinária na qual serão realizadas as eleições, serão apresentadas as candidaturas dos interessados ao cargo e esses terão tempo definido em cada regimento para manifestação, seguido de debate e encaminhamento para votação, conforme prazos definidos no regimento de cada autarquia. No caso do CalBR, é o tempo regulamentar de 5 minutos. E no CalXX, ele determina o tempo que ele entende necessário para ele. Parágrafo 2º. Em caso de empate na votação, será eleito o candidato mais idoso. 3º. Nos cargos a que se refere o caput desse artigo, serão permitidas reconduções. Parágrafo 4º. O mesmo conselheiro não poderá ser coordenador de mais de uma comissão ordinária. Artigo 112. Os mandatos de coordenadores e de coordenadores adjuntos de comissões ordinárias especiais terão duração de 1 ano, iniciando-se na primeira reunião plenária ordinária do ano e encerrando-se na primeira reunião plenária ordinária do ano seguinte, ressalvado o caso de conclusão de mandato de conselheiro no período. 113. Compete ao coordenador de comissão ordinária ou especial. 1. Coordenar as reuniões de acordo com o calendário estabelecido. 2. Elaborar as pautas de reuniões ordinárias e extraordinárias. 3. Responsabilizar-se pelas atividades da comissão junto ao plenário da respectiva autarquia. 4. Manter o respectivo plenário informado dos trabalhos desenvolvidos pela comissão. 5. Apresentar a conselho diretor e, na falta desse, a plenário, os planos de ação e orçamento e os planos de trabalho da comissão, incluindo objetivos, ações, metas, cronogramas de execução e calendário de reuniões e suas alterações. 6. Propor, cumprir e fazer cumprir os planos de ação e orçamento e os planos de trabalho da comissão. 7. Acompanhar o desenvolvimento dos projetos do planejamento estratégico do CAL relacionados às suas atividades específicas. 8º. Acompanhar a aplicação dos recursos financeiros destinados à comissão. 9. Acompanhar a aplicação dos recursos destinados à comissão temporária, cuja proposta de instituição foi proposta pela comissão. Aqui uma cacofonia. Depois eu posso perguntar. 10. Relatar em reunião plenária os assuntos pertinentes à comissão ou indicar membro para realizá-lo. 11. Relatar e votar em matérias em apreciação e proferir voto de qualidade em caso de empate no âmbito de comissão. 12. Solicitar ao presidente a convocação de reuniões extraordinárias com justificativa e dotação orçamentária para sua realização. E 13. Designar conselheiro para relatar matéria no âmbito da comissão, preferencialmente em sistema de rodízio, observando os casos de impedimento ou suspeição. Parágrafo único. Os coordenadores de comissão ordinária serão membros de conselho diretor, caso instituído na respectiva autarquia. Artigo 114. No caso de renúncia ou de licença do coordenador, por período superior a 4 meses, o coordenador adjunto assumirá em caráter definitivo a coordenação da comissão. 115. No caso de ausência do coordenador, justificada ou não, em mais de 4 reuniões de comissão durante o período de mandato do cargo, o coordenador adjunto assumirá em caráter definitivo e a comissão elegerá novo
coordenador adjunto a ser homologado pelo respectivo plenário. Parágrafo único. Os coordenadores e os coordenadores adjuntos poderão também ser destituídos pelo voto de 3/5 dos membros do respectivo plenário. Seção 5. Eu acho que aquele também ali não precisa, né? Poderão ser destituídos, né? Seção 5. Da reunião de comissão ordinária ou especial, caso instituída. Artigo 115. As comissões ordinárias e especiais desenvolverão suas atividades por meio de reuniões ordinárias e extraordinárias. Parágrafo 1º. As reuniões ordinárias de comissões ordinárias e especiais serão realizadas em número definido no calendário anual de reuniões, com antecedência mínima das reuniões plenárias, definida no regimento de cada autarquia. No CalBR, são 10 dias. Parágrafo 2º. As reuniões ordinárias de comissões serão realizadas nas cidades onde se realizam as sedes de cada CalF e CalBR ou, excepcionalmente, em outro local, mediante decisão do respectivo plenário. 3º. As reuniões de comissão poderão ser realizadas de maneira virtual, sendo que as suas deliberações serão válidas mediante o uso de certificação digital pelo conselheiro que dela participe, observadas as chaves e autoridade certificadora. 4º. Poderão participar de reuniões de comissões ordinárias e especiais, empregados públicos, profissionais e especialistas, na condição de convidados, sem direito a voto. Artigo 117. As convocações de reuniões ordinárias e extraordinárias de comissões ordinárias e especiais serão encaminhadas aos membros dessas com antecedência mínima definida no regimento de cada autarquia. No CalBR, 10 dias. Parágrafo único. O membro integrante de comissão ordinária ou especial, impedido de comparecer à reunião, deverá comunicar o fato ao presidente ou à pessoa por ele designada com antecedência mínima definida no regimento de cada autarquia. No CalBR, 7 dias. Artigo 118. As reuniões extraordinárias de comissões somente serão autorizadas mediante apresentação de justificativa, pauta pré-definida, previsão orçamentária e confirmação de presença de mais da metade dos membros da respectiva comissão. Parágrafo único. As reuniões extraordinárias de comissões não poderão ocorrer em horário coincidente ao horário de reunião plenária, excetuando-se os casos de urgência, mediante autorização do plenário. Artigo 119. As pautas de reuniões ordinárias e extraordinárias serão disponibilizadas aos membros integrantes das respectivas comissões ordinária e especial para conhecimento em prazo definido no regimento de cada autarquia. No caso do CalBR, 7 dias. Artigo 120. O quórum para instalação e funcionamento de reuniões de comissões ordinárias e especiais corresponde ao número imediatamente superior à metade dos seus membros. Colegas, abro aqui um parênteses. Para o CalBR é relativamente simples fazer um controle da convocação dessas reuniões, da presença, quórum, etc. Nos CalF é bem complicado, porque as reuniões são convocadas, eventualmente os colegas não podem ir, telefonam, dizem que não vão, não é convocado o membro suplente formalmente e ele aparece na reunião e, na verdade, ele sequer foi convocado. Então, há uma espécie de irregularidade ou informalidade nas reuniões, quórum, convocações, nas reuniões principalmente de comissões, mas também nas plenárias, de alguns casos F com relação a essa questão. Por isso, a necessidade da gente regulamentar tão claramente isso, porque o fato de um conselheiro não ter sido regularmente convocado para uma reunião pode invalidar os atos daquela reunião. Artigo 121. A ordem dos trabalhos das reuniões de comissões ordinárias especiais obedecerá à seguinte sequência. Nós já temos praticando isso comumente aqui no CalBR. Verificação do quórum, leitura, discussão e aprovação da súmula da reunião anterior, comunicações, apresentação de pauta e extrapauta quando houver, distribuição das matérias a serem relatadas,
relato, discussão e apresentação de matérias. Parágrafo 1º. O membro integrante de comissão ordinária ou especial poderá apresentar propostas de inclusão de outras matérias não constantes na pauta na própria reunião. 2º. O membro integrante de comissão ordinária ou especial deverá relatar matéria a ele distribuída de forma clara, concisa, objetiva, legalmente fundamentada, emitindo informação consubstanciada por meio de relatório e voto fundamentado. 3º. Após o relato da matéria, qualquer membro integrante de comissão ordinária ou especial poderá pedir vista do processo, devolvendo-o preferencialmente na mesma reunião ou obrigatoriamente na reunião subsequente, acompanhado do relatório e voto fundamentado. 4º. Encerrada a discussão, o coordenador apresentará a proposta de encaminhamento do tema para a votação. 5º. A comissão ordinária ou especial decidirá por maioria simples de votos. 6º. No caso de empate, caberá ao coordenador proferir o voto de qualidade. 7º. Em caso de arguição ou declaração de suspeição ou de impedimento de conselheiro no âmbito de comissões, as regras serão as mesmas utilizadas nos plenários com adaptações. 8º. O conselheiro que divergir de deliberações de sua respectiva comissão poderá apresentar declaração de voto por escrito, que constará na deliberação da comissão e na súmula da reunião. Artigo 122. Os pedidos de recursos solicitados às comissões obedecem à regulamentação estabelecida para o plenário com adaptações. Artigo 123. As matérias apreciadas por comissões ordinárias e por comissões especiais, serão registradas em súmulas que, após lidas e aprovadas nas reuniões subsequentes, ou na reunião subsequente, tem que ver, serão assinadas pelos membros presentes às respectivas comissões e publicadas nos sítios eletrônicos das respectivas autarquias. Faço aqui também um parênteses, colega. A importância da gente, ao final da reunião, ter todas as deliberações assinadas, enfim, para que elas, então, sejam publicadas no sítio da autarquia. Quando não é possível naquela reunião, naturalmente, na reunião subsequente. Artigo 124. As deliberações exaradas por comissões ordinárias e especiais serão encaminhadas à presidência, com vistas ao conhecimento, providências, aprovação ou homologação pelo plenário, conforme o caso. Artigo 125. As comissões ordinárias e especiais poderão ser assistidas por consultoria externa. Seção 6. Das comissões eleitorais. Abro aqui também um parênteses. Aqui foi colocado só o básico geral, porque toda a questão das comissões eleitorais estão regulamentadas por meio de uma resolução específica e do próprio regulamento eleitoral. Artigo 126. A Comissão Eleitoral Nacional do CalBR terá caráter permanente e as comissões eleitorais das unidades da federação terão caráter temporário. Artigo 127. A composição e as competências da Comissão Eleitoral Nacional e das comissões eleitorais das unidades da federação serão regulamentadas por atos normativos do CalBR. Já estão regulamentadas. Artigo 128. A organização e a ordem dos trabalhos das comissões eleitorais observarão a regulamentação estabelecida para o funcionamento da reunião de comissão ordinária no CalBR e de comissão temporária nos CalF, com adaptações. Capítulo 5. Das comissões temporárias do CAL. Artigo 129. As comissões temporárias terão por finalidade atender demandas específicas de caráter temporário, tais como temas específicos da profissão, sindicância, auditorias, inquéritos, tomadas de conta especial, processos administrativos, entre outros. Artigo 130. As comissões temporárias terão como
procedimento coletar dados e estudar temas específicos, objetivando orientar os órgãos do CAUF e do CAUBR nas soluções de questões e na fixação de entendimentos. Artigo 131. As comissões temporárias serão instituídas pelos plenários das respectivas autarquias, mediante propostas apresentadas pelas presidências ou mediante deliberações apresentadas por comissões ordinárias ou por conselhos diretores, caso instituído. Parágrafo único. As propostas ou deliberações para instituição de comissões temporárias deverão contemplar justificativa para a criação, competências, calendário de atividades, dotação orçamentária, prazo de funcionamento e pertinência do tema às atividades do órgão proponente. Artigo 132. As comissões temporárias serão supervisionadas pelo órgão proponente. Dou aqui um exemplo. Nós tivemos recentemente, no caso, a comissão temporária do Portal da Transparência, que foi o órgão proponente, era a COA. Então, a COA, o tempo todo, tomava conhecimento do andamento e, ao final, o relatório foi apresentado, o relatório dessa comissão temporária foi apresentado à COA para, então, levar ao plenário para deliberação e, enfim, apreciação. 133. As comissões temporárias manifestam sobre os resultados de suas atividades mediante relatórios conclusivos dirigidos ao órgão proponente, apresentado ao final dos trabalhos, publicando-os nos sítios eletrônicos das respectivas autarquias. Parágrafo único. Caso seja criada a comissão temporária para tomadas de conta especial, essa terá independência e encaminhará relatório ao Tribunal de Contas da União, por intermédio da presidência, devendo esse dar conhecimento ao plenário. Significa que não há deliberação de plenário com relação à tomada de conta. Seção 1. Da composição de comissões temporárias. Artigo 134. As comissões temporárias serão compostas por um número fixado pelo plenário de cada autarquia, em, no mínimo, 3 e, no máximo, 5 membros, entre conselheiros titulares e profissionais não conselheiros com experiência ou conhecimento comprovado no tema, tendo por base a sua complexidade. No CAUBR, o mínimo é 3 e o máximo é 5. Artigo 135. Entre os membros integrantes de comissões temporárias, haverá pelo menos um conselheiro titular da respectiva autarquia. Primeiro, os membros integrantes de comissões temporárias não terão suplentes. Parágrafo 2º. As indicações de membros de comissões temporárias serão efetuadas pelos órgãos proponentes e serão homologados pelos respectivos plenários. Terceiro, no caso de termo de mandato de membro integrante de comissão temporária, o respectivo plenário indicará um substituto. Abro aqui um parênteses. Quem substitui o membro de comissão temporária não é o suplente, até porque tem pessoas que são de fora do conselho. São substitutos. São pessoas que a gente compõe para substituir aquela comissão. Da coordenação de comissão temporária. Artigo 136. Os trabalhos de comissões temporárias serão conduzidos por um coordenador, ou na sua falta, impedimento, licença ou renúncia, por um coordenador adjunto. Primeiro, o coordenador e o coordenador adjunto de comissões temporárias serão indicados pelo órgão proponente e homologados por plenário. Parágrafo 2º. A coordenação de comissões temporárias será ocupada obrigatoriamente por conselheiro titular da respectiva autarquia. 137. Compete ao coordenador da comissão temporária: 1. Coordenar as reuniões de acordo com o calendário estabelecido. 2. Elaborar as pautas de reuniões ordinárias e extraordinárias. 3. Responsabilizar-se pelas atividades da comissão junto ao órgão proponente. 4. Manter o órgão proponente informado dos trabalhos envolvidos. 5. Apresentar ao órgão proponente o plano de trabalho
e o calendário de atividades, bem como propor-lhe alterações. 6. Cumprir e fazer cumprir os planos de ação e orçamento e os planos de trabalho. 7. Relatar e votar em matéria em apreciação e proferir voto de qualidade em caso de empate. E 8. Solicitar à presidência a convocação de reuniões extraordinárias com justificativa e dotação orçamentária para sua realização. Seção 3. Da reunião de comissão temporária. Artigo 138. As comissões temporárias desenvolverão suas atividades por meio de reuniões ordinárias e extraordinárias. Parágrafo 1º. As reuniões ordinárias de comissão temporária serão realizadas em número definido no calendário de atividades a ser proposto ao órgão proponente, de acordo com demanda e dotação orçamentária. 2º. O quórum para instalação e funcionamento de reuniões de comissões temporárias corresponde ao número inteiro imediatamente superior à metade de seus membros. Artigo 139. As pautas de reuniões de comissões temporárias, ordinárias e extraordinárias, serão disponibilizadas aos membros integrantes da comissão para conhecimento em prazo definido no ato de instituição da comissão, não inferior a 3 dias. Artigo 140. As matérias apreciadas por comissões temporárias serão registradas em súmula que, após lida e aprovada na reunião subsequente, serão em 2 vezes registradas em súmula. Serão assinadas pelos membros presentes às respectivas reuniões e publicadas nos sítios eletrônicos das respectivas autarquias, excluindo-se as informações classificadas no artigo 24 da Lei 12.527, de 18 de novembro de 2011. Acho que é bom a gente abrir o que significa isso. Rodrigo, por favor, a Lei 12.527. É a lei do portal, né? Da transparência. Eu tenho quase certeza, mas não vou jurar aqui. Como eu tenho quase certeza, eu vou fazer um comentário antes de verificar. Está lá? Qual é a... Não, mas qual é a lei? A Lei 12.527 trata do quê? Isso está lá na resolução. Ó, acesso à informação. Tá? Como a gente está tratando, nesse caso, de comissões temporárias que tratam de sindicâncias e outro tipo mais restrito de informações, o Conselho, então, tem que observar para publicações a legislação da transparência. Por isso que está citada a Lei 12.527. Passa ao artigo 141. As comissões temporárias poderão ser assistidas por consultoria externa mediante indicação de órgão proponente e dotação orçamentária. Artigo 142. A organização e a ordem dos trabalhos de reuniões de comissões temporárias obedecem à regulamentação estabelecida para o funcionamento de comissão ordinária, com as devidas adaptações. 143. O funcionamento de comissões temporárias terá duração máxima de 6 meses. 1º. Observado o limite de prazo estabelecido no caput desse artigo, as comissões temporárias serão desconstituídas no ato de conclusão de seus trabalhos. 2º. Excepcionalmente, mediante justificativa fundamentada, o plenário da autarquia poderá autorizar a prorrogação do prazo de funcionamento por, no máximo, igual período.